Não entra na minha câmera. Até onde vai essa câmera? E aí, meu povo, como vocês... Ai, gente, que confusão hoje. Me perdoa o atraso, a culpa foi minha, já vou pedir, tá? Desculpas. Eu tive que ir ao banheiro. Eu tava cagando. Eu tava, velho, tava vontade. Gente, eu tô grávida fica entupida, velho. E quando dá vontade, ou você vai, amor. Tem entendeu? Que aproveitar. Eu não ia desperdiçar, eu falei, eles vão ter que me entender. Então, assim, me desculpa, o atraso foi meu, tá? A galera tava aqui esperando, eu que atrasei. Mas tudo bem. Tá tudo certo. Já passou. A gente já atrasou, já teve piores. Obrigada por assistirem aqui a gente. Mais uma semana. Como vocês estão aí depois do carnaval, hein? Acho que a Bu e a nossa convidada, elas têm muito pra falar desse carnaval. Mas enfim, a gente vai falar já já. E antes, eu quero pedir pra você se inscrever aqui no nosso canal, por favor. Se inscreve, gente. Deixa o like, ajuda nós. E vem aqui pro chat, tá? Aqui, ó. Tá bombando, tá bom? Obrigada. É, gente. Falando em chat, tem um super chat, tá? 5 perguntinhas e 5 publis. No finalzinho, a gente dá aquela lida pra vocês, beleza? E agora das nossas redes sociais, o Twitter, que é Pod Delas Podcast. E use a hashtag Fany Ramos no Pod Delas, hein? Por favor, vamos lotar. É Fany. É que eu chamo a minha amiga de Fany. De Fany, por isso que... De Fany? Eu chamo de Fany, a sua amiga. Eu também chamo ela de Fany, de D, de Eda. Mas é Fany ou Fany, sua amiga? Ah, não sei. Amiga agora é você me deixou com o negócio da você... A Fany. Amiga, sua amiga é Fany? É Fany. Fany, é Fany. Fany. E a gente tava falando disso agora, tá? Acho que bugou a sua cabeça. Amiga, eu tô toda zureta hoje das ideias, tá? Então é Fany Ramos no Pod Delas. Mas ela atende também por Fany. Ela me falou aqui. Ah, vocês entenderam, né? Vocês entenderam. Gente? Vamos começar de novo? TikTok, então, é Pod Delas. O Instagram também é Pod Delas, tá? Então, por favor, vamos lá. Sigam a gente nas nossas redes sociais. Ajude nós a bater 2 milhões no Instagram, tá? Falta bem pouquinho. Uns 200 mil ajuda. Só hoje. Vamos. Hoje, tem que bater. E, depois de falar, tá quase batendo 1 milhão, né? Bateu? Não. Não, quase. Então, vou apresentar a nossa convidada de hoje. Sim, gente. Olha, ela é influenciadora, ela é carioca, ela é mamãe da família Dino. Ela é ela. Com vocês, Fany Ramos! Seja bem-vinda! Oi, gente. Ai, eu tô tímida, mas daqui a pouco eu me solto. Você tá tímida onde, amor? Você não tem nada de timidez? Conta. Eu sou um pouquinho tímida, mas olha, sobre Fany, pode chamar de Roberta também, tá? Cláudia. Você atende? Atendo por tudo. Tá. Ou, no Rio de Janeiro, a gente chama também. Não, ou Stephanie. Né? É. Ninguém sabe. Stephanie. Só quando alguém tá bravo, como é que é? Só um Juan que me chama de Stephanie, eu acho um absurdo. Nossa. É Fany. Ele, Stephanie. Falou, não, a gente tá malhando, Stephanie, eu falei, você é nome ninja. Aqui é Fany, pra todo mundo. Porque já faz uma rouba, né? Tem que falar Fany, galera. Quem é Fany? Essa menina bonita, morena. Aí vai atrás. Entendeu? Gente, network. E Fany é diferente, né? É diferente. Não é qualquer pessoa que chama Fany. E é totalmente diferente do meu nome. Meu nome é Stephanie, só que é com P-H-A-N-E. É todo diferente. Aí eu botei um F-A-N-Y. Mas, calma, é um nome artístico. É Stephanie. É Stephanie. É Stephanie. Sim, mas a fonética é Stephanie. Stephanie. Então eu deveria te chamar de Fany. Não. Olha, gente. Olha aqui, a gente pode ser parente, sabia? Eu tenho Ramos. Também? Tenho. De repente a gente é até prima. Todo mundo tem um Ramos, né? Um Silva, um Souza. E Santos. Mas olha aqui. Nossa, você não tem nenhum. Amor. Agora eu fui pensar seu nome, hein? Gente, será que a gente é parente? Pode ser, né? Com certeza. Não, pesquisada. Sua família toda do Rio? O nosso olho é igualzinho. Minha família é todinha do Rio. Todinha? É. E você nasceu em qual... A Tata, ela tá tentando pegar a árvore genealógica. Então, São João de Meriti, Tata. Eu acho que é um pouquinho longe. Eu não conheço. É lá pra dentro do Rio. Como chama? São João de Meriti. Meriti. Eu nasci lá. Que não é nem o Rio. Não é nem o município do Rio. Mas eu sou carioca. Tá. E agora vocês moram onde? Freguesia. Rio de Janeiro. Você não conhece? Tudo é Rio. Não, nem você. A gente já falou... Na Barra. Porra, velho. Jacarepaguá. Perto de onde a gente vai sempre na Globo, sabe? Ficaria no complexo. É. Ai, gente, você acabou de falar pra ela. Eu acabei de descobrir. Cara, a gente vai no Rio só a trabalho. Eu não conheço bulhufas do Rio. A gente chega num dia e vai embora no outro, né? Exatamente, não consegue aproveitar. Não consegue. Nada. E você fez isso no carnaval também, né, amiga? Fui um dia, voltei no outro. na bate-volta da loucura de carnaval. Jesus amado. Como que foi o seu carnaval? Um pouco de drinks. Um pouco... Eu passei em casa, né? Porém, uma revoada. Olha, Tata, eu fui dormir na segunda-feira. Não, é sério? Foi na segunda. Sério? Não, é sério. Eu fiquei de sábado até segunda-feira, acordada, bebendo todas. Mas, gente... É incrível, Tata. As crianças estavam onde? Dormindo. Por isso que eu faço revoada em casa, que eu desço, olha, tão bem, tão viva, bora subir. Minha sogra mora comigo, né? Ah, como ela já é uma senhora de idade, entendeu? Ela não é muito do drink, do álcool, de um uísque. Ela fica quietinha lá, eu falo, já vem com a carne, que já é churrasco também, né? Pensando nas crianças. Sim. E aí passei esses dias todos assim, foi ótimo. Tá, mas vocês fizeram festa, então, em casa? Churrasco. Como? Ai, fala, por favor. Churrasco. Ai, eu amo! Também. Não é bonito demais? E aí, ó, eu falei pra você... Põe aqui o microfone mais perto, assim, ó. Aí. Bebi. Nossa, aí veio a voz, aí veio. Agora veio ela. Ela tava escondida. Ah, é tímida, né, gente? Posso falar? Que eu acho que você tá muito alta pra... Porque você é alta. Eu acho que você vai baixar um pouquinho mais. Abaixa a cadeira. Você vai ficar... Como é que abaixa, gente? Aqui tem um... Você vai ficar... Aí, você vai ficar mais confortável. Aqui, entendeu? Aí você pode abaixar aqui. É, tá ótimo. Não. Tá bom, não abaixa, então. Acho que ele não quer abaixar, Bruno. Você quer ficar assim? Não, no seu tempo. E aí foi isso, gente, carnaval em casa. Que aí delícia. Eu tive que parar na terça, né, porque eu ia estar aqui hoje. Falei, acho que não dá pra beber, né? Mas teve bloquinho, assim, de rua, assim, ou não? Teve bloquinho lá em casa, que a gente se fantasiou. Ficou... Sério? Vocês chamaram muita gente? Nossos amigos, foram total 8 pessoas. 3 casais. 3 casais. Gente, é assim, né? É que vocês estão juntos há muito tempo, 10 anos. Então, eu não sei se vocês ainda têm amigo solteiro, mas assim, eu não tenho. É difícil, né? Ah, todo mundo pouquíssimos, casal. Né? Cara, eu tava pensando isso esses dias, tipo, a gente tem amigo solteiro, lógico, a gente fala, mas assim, é raro, a gente costuma sair mesmo com a galera com o casal. Exato. Vai separando as amizades, né? Vai nichando. E pior que é natural, de forma natural, né? Porque tu chama o casal pra sair, aí não tem como sair só um amigo solteiro, fica aí... Um amigo tá conversando com teu marido, com a menina aqui, aí um joga videogame, tu tá lá em cima zoando, e dá pra fazer essa separar, então é legal. É verdade. É bom demais. E como é que tá a sua vida agora, de quase batendo 1 milhão? Quero saber quanto falta pra gente fazer mutirão. Amor, eu não sou boa de conta não, né, Tata? Quanto que falta? 67. Faltam 67 pessoas? 1000. Ah, Bruna. Eu trabalho com K. Ele trabalha com K, entendeu? 67 tá aqui. 67 mil, pô, falta bem pouco, se for parar pra pensar. Tu vê o copo meio cheio, né? Mas tem que pensar gente, mas nisso. Pensa, tá muito mais perto de 1 milhão do que de 900. É verdade. De 800. Sei lá. E eu que tô perdendo um seguidor de novo. Thaís me posta. Ah, não! Cara, vou fazer um momento sabático. Véi, eu não aguento. Você sabe por quê, né? Fala por quê. Fala tu. Ah, por quê? Porque ela não posta! Pô. Eu tô voltando a postar, mas você não tá vendo, não? Ela tá sem celular, por isso que ela não tá postando. É, agora, né? Cara, eu falo, Bruna, eu vou lá e faço o projeto pra ela. Eu tive até o nome do projeto. Falei, manda fazer uma vinheta, amiga. Faz isso aqui, ó. Pensei nos vídeos pra ela. Tu fez? Porque ela não fez. É, não fiz. Entendeu? Mas, assim, minha defesa... Eu tô postando, mas o Instagram não tá me... Não, e não tá me entregando. Como é que ele vai entregar se tu só posta quando tu quer? Tem que postar sempre. Aí eu falei, tive uma conversa com ela, falei, circulei, Bruna, publi. Nossa, tá rica? Mas não tá engajando. Tá rica, mas não tá convertendo. Não, tá assim, tá doida. Mas eu falei, amiga, tem que postar conteúdo orgânico. Não, mas já resolvi. Contratei já uma xoxamija pra fazer, pra me ajudar a organizar minha vida. Agora vai. E agora vai, né? Ano quando novo. Eu tiver aqui no meu... começou agora, acabou o carnaval, então... Bora, novo. Né? É isso. Nossa. Tá, não, depois as campeãs, né? Desfile das campeãs. É, depois. É. Isso aí. Na segunda. Você vai? Março. Não. Você vai? É meu aniversário, eu vou estar muito louca. Que dia que é seu aniversário? Dia 25 de fevereiro. Você vai fazer 26? Sábado. Você vai fazer 26? Aquariana? Não, pisciana. Pisciana. Muito emotiva. Claro que não. Eu qual que é o seu ascendente? Libra. Ah, então ele equilibra. Aquelas. Zero, né? Aquele Libra indeciso de um jeito. Então, não sei se eu choro, se eu tô rindo. Por isso que eu não sou emotiva. Falo, vou chorar, não. Acho que eu tô com raiva agora. Aí olha aqui, assim, você cuida das suas redes sozinha? Sozinha. Você tem a equipe pra ajudar? Não, a minha equipe é, tipo, interna de publicidade e tal. Mas postar, gravar stories, é tudo eu. E você consegue, tipo, postar publi e um orgânico? Eu posto todo dia. É, você tem planejamento, assim, de conteúdo ou é... vai? Assim, stories, eu tenho planejamento de fazer rotina de manhã, bom dia, café da manhã. Tipo boca rosa ali. É, uma coisa mais stories. E aí, conteúdo é o que vem. Vida. Mas que os meus filhos me proporcionam, né? Tá, e como é que você faz pra... Porque, gente, eu tenho uma e já surto. Ah, eu sou surtada já. Já aceitei. É bem diferente. Ah, então, como é que você faz pra... Eu tava dando uma dica pra Bu, faz uns 3, pô. Tudo bem, eu falei pra ela, faz uns 3 filhinhos. Opa, fica aqui, gatinho. Faz uns 3 filhinhos. É bem difícil. O Henrique e o Noah. Que é o do meio, mas velho. Eu amo a suspirada dela. Quero nem chorar, cara. O que essas crianças são? Eles são... Eu te falei aqui, a gente tava conversando. O Noah e o Henrique, eles brincam. Eles não brincam, não. Eles tentam destruir a casa. Tipo agora, a gente tava vindo pra cá, a gente recebeu a ligação da minha sogra. Então, o Noah acabou de quebrar o abajur. Um abajur lindo, de vidro, assim, tava lá no cantinho. Ele puxou... Acabou, caiu no chão. A Calice, ela é de boa, mais ou menos, né? Ela tá naquela, ela tem 8 anos, já fazia 9. Ela tá naquela fase que ela quer... Calma, ela é a mais velha. Mais velha. Ela é a mais velha, tá. Ela quer mais tranquilidade, sabe? Mais distância, assim, tipo, o mundinho dela. Agora, o Henrique e o Noah, eles... O Henrique tem 5 anos, o Noah tem 1. O Henrique parece ter 1 junto com o Noah. Entendi. É uma coisa linda. Dizem que dá uma... É uma regredida, né? Ele regrediu bastante. Quando... Nossa, gente. Amiga, não, o Henrique regrediu. E eu que... Nossa, vocês não sabem. Vou contar hoje. Sabe o videozinho que viralizou na internet de uma criancinha enterrando a chupeta e nascia pirulito? Ah, eu vi, mas não vi até o final. Não viu? É uma menininha que... Acho que a mãe falou, né? Tentou... É de fora, não é do Brasil, não. E aí a menininha vai lá, enterra a chupeta, rega, e aí depois a mãe vai lá e põe o pirulito e diz que nasceu o pirulito. Aí eu mostrei esse vídeo pra Bia hoje, porque ela... Eu não sei o que eu tinha na minha cabeça, que eu fui dar a chupeta pra criança. Ela tinha 1 ano já, eu aguentei até 1 ano sem chupeta. Por que eu fui dar? Entendeu? A culpa é minha mesmo. Tem mais que... Né? Idiota, idiota. Não façam isso se você... Olha, não dá chupeta. E pra tirar... É horrível. Eu também chupo chupeta. Mas pra tirar, amor. É triste. Triste. Você já tirou? Não. Eu demorei pra tirar a minha chupeta. Sério? 10 anos. Aí depois fica chupando o dedo. É o quê? 10 anos de idade? Tive que dar pro Papai Noel. Dói, gente. 2 vezes eu tentei, a primeira não deu certo, no outro Natal eu tentei de novo. Então, aí, só que eu já coloquei, eu e o Júlio, a gente conversou muito sério, a gente falou, cara, quando a gente começar, a gente não vai voltar atrás. Tipo, é isso e é isso, não vai ter, ai, porque ela ficou desesperada, a gente vai dar, não vai. Tipo, só hoje, vai. É, não. Aí eu mostrei o vídeo pra ela, ela falou que queria. Falei, filha, mas olha só, você vai nascer o pirulito ali, mas assim, nunca mais vai ter a chupeta. Eu não quero a chupeta mais. Eca chupeta, falava assim. Eca chupeta, eu quero o pirulito. Vai nascer o pirulito. Falei, então tá bom, vamos enterrar. Ah, vocês enterraram? Enterramos, pegamos a chupeta, fomos lá no jardim, que ela cavou, botou a chupeta, botou a terrinha e botou... Regou, botou água. Aí depois que ela almoçou, eu fui lá, né, coloquei o pirulitinho e falei, filha... Será que já nasceu um pirulito? Cara, vamos ver. Aí ela, vamos. A gente abriu a porta e tinha um pirulitinho lá. Ela ficou em choque, ela ficou muito feliz. Ela, ai, o pirulito, meu Deus, o pirulito... Ah, pirulito. Eu amo a Tatá. A chupeta virou um pirulito e tal. Aí comeu aquele pirulito, mas assim, com tanta vontade, que ela não tem muito acesso, né, ao pirulito, entendeu? Aí ela... Mas ela ficou muito feliz. Logo que acabou, veio o quê? A hora da soneca. Gente, eu juro por tudo. Ela ficou da 1 às 3, chorando, mas gritando. Eu não consegui fazer nada. Meu dia meio que foi embolou tudo assim, porque eu não conseguia sair, eu não conseguia fazer. E eu falava, filha, mas não tem. E aí dá aquela vontade de dar, né? Falar, filha, toma uma aqui, porque ele só enterrou uma, né? As outras estão guardadas. Tipo, fala pro seu pai que você achou. Sei lá, é. E aí, nossa, mas aí tive que ser muito firme. Eu falava, filha, não tem. E ela não dormiu. Ela não tirou a soneca. Então, quando eu saí de casa, ela tava assim, ó. Tchau, mamãe. Desse jeito. Era pepeta. Eu quero pepeta. É, aí ela esqueceu, aí eu tentei entreter e tal. Só que assim, agora eu não sei o que eu faço, entendeu? Aceito dicas. Se você tem uma dica aí, manda lá na minha DM, por favor. Como faz pra criança dormir sem a chupeta, quando ela tá acostumada, gente? Não consigo fazer ela acalmar. Você tem que ver se ela não vai agora começar a chupar dedo. Acho que muitas pessoas, muitas crianças que tiram a chupeta vai pro dedo. Agora, aí que é o problema, né? Porque como é que faz com o dedo? É, o dedo não tira, né? Também enterra o dedo. Ai, gente, enfim. Aí meu dia foi um caos hoje, um caos. Imagina. Minha cabeça tava assim, ó, explodindo. Ela gritava, ah, chupeta, ah! Jogava tudo no chão, batia nas coisas, bagunçou o quarto dela, botou abaixo. E se ela pega agora um pirulito... em terra e fala, vai agora vai nascer. Ia ser muito bom. Vai nascer um chupeta. Se ela tivesse, amiga, se ela tivesse insight assim, ó. Porra. Ia ser muito bom. Ia ter que dar um chupeta. Tinha. Pô, olha aqui, conta como é que... Eu sei que você teve filho com... 16. Ah, filha, 16, né? 17. Filha com 16. Engravidei com 16. Vocês casaram com... Eu casei com 16. E você tem quantos anos? Eu tinha 21 na época. E agora ele tem 30. Tá, vocês têm... 5 anos de diferença. É. Olha... Fazendo conta rapidinho. É, matemática ela. E como vocês conheceram? Vamos começar desde o zero, né? Do começo. Do começo. Então, eu ia pra uma igreja. Obrigada, né? Porque minha mãe me obrigava a ir pra igreja. Sua família é evangélica? É. Aí eles, não, vão pra igreja, só que... eu tava meio assim, né? Perdida do mundo, querendo uns negocinhos, uns gatinhos. Aí o Juan tocava teclado na igreja. Eu falei, eita, com uma luz central em cima dele. Eu falei, será que é um anjo, né? Um holoforte, assim... Só que ele não dava nem confiança, gente. Vocês acreditam? Ah, não tava nem aí? Nem aí pra mim. Passava do lado dele. Eu falei, tudo bem, pô. Vou continuar os meus, né, documentos aqui com os meus amigos. Até que um dia... Até que um dia eu apareci bonitinha. Apareci bonitinha. Aí ele postou uma foto com uma menina, uma amiga dele. Aí eu comentei na foto. Eu falei, ai, que linda. A foto tava bonita não, tava bem feia. Era no Insta já ou não? Orkut! Facebook. Postei, ah, bonitinha. E ele, ah, bonito o quê? Tu maluca? Aí eu chamei ele no chat. Foi você ou eu? Foi você que me chamou. Nossa, que oferecida. Mas chamei, né? Oferecida não, visionária. Exato. Aí chamei ele. No futuro. Não, é, né? Eu falei, não, esse menino vai ser meu marido e tal. Aí eu conheci ele, tava lá, tipo, andando na rua. Aí ele me encontrou, tipo, do nada. Na rua, avenida, assim. Já veio me deu um selinho. Oi? Nunca tinham ficado? Não. E eu não recusei. Nossa! Aí eu falei, ai, oi. Eu falei, ai, nossa, que lindinho, né? Ele era mais alto, ele é mais alto que eu. Eu falei, nossa, esse é o varão que eu quero pra minha vida. E pra gente que é alta, não dá homem baixo, né? Não dá. Aí eu falei, nossa, eu tô enxergando. Ótimo, adorei. E aí a gente começou a ficar. Ficamos um dia... Ficamos outro dia. Ele queria nada sério. Tá, mas era um bloquinho que vocês estavam? Nada, rua normal, garota, da igreja. Rua de avenida andando. Gente, quem anda na rua dá um beijo no outro. Duas da tarde. Eu. Visionário também. Tá vendo? Ele falou, bonitinho, pô, você é mãe dos meus filhos. Assim, Tata, a gente é carioca, Cacá. Ele chegou dando um selinho ou dois aqui, ó. Não, foi um selinho mesmo. Caraca! E aí, você apaixonou? Falou, agora apaixonada não, que eu sou uma mulher difícil. Bem difícil. Eu abri a visão, falei, Aí, aqui dá pra fazer um negocinho. Falei, vamos ficar, pô. A gente não tinha ficado, a gente ia ser cumprimentado. Você lia cumprimento. Caraca! padrão ali. Coisa básica. Aí a gente começou a ficar. Aí ele, que não queria nada sério, se apaixonou por essa menina. E Também, né? Aí a gente se apaixonou, durou um ano o nosso namoro, né? Que aí eu já engravidei, casei. Então, mas você engravidou e você não era casada ainda? Aí vocês casaram por conta da gravidez? A gente era da igreja. A gente já fez o casamento. Já ia casar, Ana. Casa logo, pô. Mora junto, já vai ter filho. Entendi. Aí casou. E aí você casou grávida? Casei grávida, 2 meses. 16 anos, coisa linda. E ninguém sabia que você tava grávida? Todo mundo que andou. Ih! Minha você mãe, já saiu? Já saí falando com todo mundo. Cheguei pra minha mãe e falei, ó. Só que eu, gente, eu era tão lelé que eu nem contava bagulho de ciclo, menstruação, nada disso. Aí eu ficava misturada junto com a minha mãe. Aí minha mãe viu que tava sobrando absorvente. Mentira! Mãe é muito ligeira, né? Aí ela, você não ficou menstruada não? Eu falei, não. Aí ela olhou, deixa eu ver seu peito. Para. Juro. Aí ela, peito de grávida. Eu falei, que grávida o quê, garota? Não tô grávida não, tá grávida, não sei o quê. Ligou pro Juan, aí tá. Ai, olha, está falando que tá grávida, a gente vai ter que fazer o teste, nananana. Eu falei, mãe, não tô grávida. 6h da manhã ela me acorda. Vou fazer o teste. Na hora, filho. Gravidinho. Você fez de farmácia? Fiz de palitinha. Aí ela me levou. Aí o primo do Juan falou, não, cara. Esses testes não é 100% certo, não. Ainda tem chance de ficar. Minha mãe, beleza. Vamos lá fazer uma transvaginal, né, pra ver. Tava lá a calice bonitinha. Ai. Que bonitinho. E como que foi, gente, pra vocês descobrir, assim, a gravidez? Vocês namoravam o quê? Um ano, você falou? Um ano, né? E, porque acho que não foi planejado, né? Não. Então, como é que foi isso? Vocês já moravam juntos ou depois do casamento vocês... Não, eu morava com a minha mãe, né? A gente... não planejava não, tipo, casar naquele momento, né? Eu não tinha nem terminado o estudo, mas a gente foi morar junto. Aí, na época, eu fui morar junto com ele, aí morou eu, ele e minha sogra, numa kitnet. Era, tipo, muito pequenininha a gente morando lá. Mas foi, depois a gente foi fazendo um quarto em cima, a Calice nasceu, o nascimento da Calice foi bem complicado pra mim, né? Porque eu não sabia nada do meu corpo, eu era muito leiga em relação à maternidade, eu sofri muita violência obstétrica, de médica. Eu tinha 16 anos, tipo, 17, né, já. Imagina as coisas que eu vi, né? Os médicos falaram, eu sentia dor, na hora de fazer não teve dor, né? Ah, porque na hora de fazer você não ficava assim. Aí tá, aí eu fui internada com 1 centímetro de dilatação. E aí eu fui fazendo, a médica, tinha uma médica só que me tratou bem, só que mudou o plantão dela, acabou. Putz. Começaram, tipo, me tratar muito mal. E eu, naquele, tipo, vivendo, né? Eu ainda era muito nova, então eu não tinha noção do que estava acontecendo. Tipo, caraca, será que... Achava normal, sabe? Esses maus status. E aí, mas foi, tipo... A Calice demorou 6 dias pra nascer. Que isso? 6 dias pra nascer? Não, eu fiquei 6 dias no hospital público e eles me deram alta. Eu tava, tipo, tendo um corrimento de um líquido verde. Um líquido verde, um negócio assim, uma gosma. E eles me deram alta porque falaram que eu tava com 36 semanas e que a criança não ia nascer agora. E era hospital público, eu não podia fazer nada. Mas calma, você foi pro hospital porque você entrou em trabalho de parto? Entrei. Comecei a sentir muita dor, muita contração. E a médica deu toque, fez aquele... Esqueci o nome daquele... Cardiotoco. É, e aí internou essa médica. E aí, só que eles me deram alta. Só que, sabe quando você sente, tipo, cara, mas a criança tá nascendo? Aí eu tive um surto. Falei, não vou embora pra casa, não vou embora, eu preciso fazer alguma coisa. E aí minha mãe, o Juan, todo mundo, calma. Eu falei, calma não, gente. Eu sei que essa criança tá nascendo isso aqui. Aí a gente pediu um dinheiro emprestado na época pra poder fazer uma cesárea. Caraca. Aí o médico deu toque. Quando o médico deu toque, um médico do hospital, lá de São João, ele falou, ó, isso que tá descendo pra você não é corrimento, é a fezes da Calice. Porque ela tá fazendo muita força. E já não tá... Tá descendo água com tudo. Aí quando ele fez a cesárea, a Calice estava com cocô até assim. Até aqui o peito. Ele falou, mais um dia se passasse, ela engolir isso. É, muito perigoso isso. E o hospital lá, se eu tivesse indo embora, tipo, se eu não tivesse sentido esse sentimento de, cara, minha filha tá nascendo, eu tô sentindo. Mãe, né? Ela não tá aqui hoje. Meu Deus. Então vocês fizeram cesárea mesmo. Fiz cesárea. Aí eu descobri, depois de outras gravidezes, que eu tenho pré-eclâmpsia. Toda vez que eu fico grávida, a partir das 36 semanas, minha pressão sobe muito. E aí eu preciso... Todos os meus filhos nasceram de 37 semanas. Ah, então, quando você... Eu não sou leiga nesse assunto, mas é pré-eclâmpsia, é pressão alta. É pressão alta, tipo, quando a sua pressão vai muito, muito alta. Tá, e aí não tem um jeito de você ficar internada ou em repouso? Tenta baixar, tenta tomar alguma coisa, só que a minha, aí o bebê começa a entrar em sofrimento. Caraca! E meu corpo, meu corpo passa até 35 semanas perfeito. Toda a gravidez, 36... Você sentiu alguma diferença da gravidez depois da bariátrica? Não, assim, a única diferença é que eu emagreci muito. Mas, na verdade, tipo assim... Eu não conseguia... teve sim. Eu não conseguia comer muito. Aí eu bebia... Fazia bastante sopa. Bebia whey, né? Que são proteínas. Eu vomitava bastante. Era mais líquido, então. Era mais líquido. Comida sólida quase não... E eu emagrecia muito e o Noah não ganhava tanto peso. Aí chegou com 36 semanas eu tive uma falência na placenta. Aí ele nasceu com 37, com 2 quilos e pouquinho. Como assim falência na placenta? Gente, agora a placenta para de levar o cordão, né? Para de levar nutrientes, né? Tá. É isso. Caraca, eu nem sabia que isso existia. Ah, eu também não. Eu tinha que fazer no ultra toda semana. Toda semana para ver. Mulher. Tomando injeção para amadurecer o pulmãozinho dele. Porque eu comi, porque começou, tipo, a parar de passar nutriente. Aí tive que fazer com 36. Isso você acha que foi por conta da bariátrica? Ou não, não tem relação? Não sei, porque meu corpo, ele, como em todas as gestações... Nesse mesmo período dá um problema, eu nunca sei. Por isso que eu não tenho nem mais vontade de ter filho. Porque toda vez que eu tenho uma criança, tipo, 36... Eu queria muito ter a experiência de ter bolsa estourando. Mas dá 36 semanas meu corpo começa. É pressão, é isso, é aquilo. E... Caraca. E, mas antes da bariátrica, quantos quilos você tinha? 117. Tá, então já era uma gravidez de risco? Não, do Henrique não. Do Henrique eu tava acima do peso, mas não foi... Então, ela só pedia pra eu controlar, né? Mas eu não consegui. Uhum. Mas tava de boa. E antes, você sempre foi... Teve isso de... Eu não sei, acho que você contou em algum lugar que você teve um período da sua vida que você descontava tudo em comida. Ah, compulsão alimentar, sempre tive. Sim. E aí, isso foi... O que acarretou isso? Ah, abuso da infância. Então, eu sempre descontava na comida. E aí, quando eu cresci, tive filho, ficou pior. Entendi. Sabe? Porque quando você tem filho, você sofre um trauma muito grande na infância, vem maior, sabe? Quando o gatilho, né? O gatilho. Aí, minha filha, eu entrei em crise de ansiedade, depressão, e aí meu escapatório era comida. Eu comia muito. E no pós também, no pós-parto também, por conta do... É, o pós-parto era muito pesado, porque pra mim, eu via todas as minhas amigas, tipo, vivendo a vida, e eu me sentia presa. E aí eu sempre achava, tipo, cara, olha o que eu fiz da minha vida, tipo, ah... Aí sempre tinha alguém pra abençoar na nossa vida, tipo, ah, você é tão nova, estragou sua vida. Eu falava, é... E aí... Tudo ficou mais pesado. E aí, enfim, é muito... Assim, você ter filho muito nova é muito difícil. Porque as pessoas realmente te julgam de todos os lados, sabe? Amigas de infância, amigas de escola, parentes, todo mundo. Porque eles acreditam que, tipo, mano, você acabou sua vida. Não, eu imagino que tem esse julgamento até... Acho que a gente tava... Não, falei com a Raquel no aniversário da filhinha da Luli, da filha da Mari... Porque a Mari Sampaio foi a primeira das nossas amigas a engravidar. E até ela engravidar, eu ainda tinha o medo de engravidar na adolescência. A gente nem era mais adolescente, mas eu ainda falava, meu Deus, se eu engravidar agora... Quando eu engravidei, né, eu achei que eu tava engravidando na adolescência. Tinha medo até de contar pra minha mãe. E assim, eu julguei ela no inconsciente. Uhum. Tipo, meu Deus, que louca! Eu falava isso quando a Mari anunciou. Porque a Mari anunciou, a gente nem sabia, ninguém sabia, né? Eu não fiquei sabendo. Ela enganou geral, né? É, a gente ficou sabendo pela internet. Eu fiquei sabendo pela internet. Eu falei, que? Ela tá grávida, meu Deus. E aí vem aquele baque. E automaticamente vem o julgamento. Você fala, meu Deus, o que ela fez, que louca! E assim, como assim, que louca? Olha o que a gente fala, né? Até, nem sei se acho que eu não falei isso pra ela, né? Óbvio. Mas assim, a gente julga, às vezes, sem querer julgar por conta disso do que as pessoas falam, né? Antes, a gente escuta muita coisa. Desses padrões que a gente pensa, tem uma idade pra engravidar. Tem uma idade, eu não era casada, né? Eu, tipo, eu namorava. E eu era muito nova, não tinha nem terminado de escola. Tipo, não tinha nenhum emprego. A galera falou, acabou. Destruiu sua vida, tipo, você não vai chegar a lugar nenhum. E eu acreditava. E ele trabalhava na época? Foi mandado embora, quando engravidou da Calice, ele era pianista. Foi mandado embora e depois foi fazendo um... Pianista? Era. Aonde? Caraca. Confeitaria Colombo. É, já no Rio, Confeitaria Colombo? É. Não conheço. O que que é? Uma confeitaria? Uma confeitaria. É o quê? Era a mais famosa do Brasil, era centenária e tal, enorme. Aí eu trabalhava lá, aí enfim, em 2 meses eu fui, só que não era carteira assinada, eu trabalhava lá 5 anos. Aí quando eu fui meio que conversar sobre os direitos... Aí mandaram embora. Sem direitos, tchau. Mas e... Nossa, gente, mas a confeitaria que tinha pianista, legal, né? Chique. Lá é brabo, lá é maneiro. Nossa, chique. Imagina, você vai lá comer um negocinho, tem um pianinho. Caraca, chique. Demais. Tá, e aí Você fez a bariátrica, quantos anos o Henrique tinha? O Henrique tinha 3 anos. Não, calma aí. 3. Tinha acabado de fazer 3. Tá, tinha 3 anos. E aí, por que você decidiu fazer? Como é que foi o cara, basta da sua vida? Eu, em 2019, eu fiquei... Foi o meu pior período. Tipo, eu fiquei muito depressiva, ansiedade, muitas tentativas de suicídio. Eu fiquei muito mal, tipo, muito mal. Aí entrou 2020. Tá, e tinha algo assim, ou já da vida toda? Cara, da vida toda. E a minha pior crise foi quando, tipo, eu acho que, sei lá, eu me dei conta, tipo, de gatilhos. Eu comecei a ter crise em setembro de 2018. Que eu comecei a ter muita crise de pânico o tempo todo. Tipo, de medo de alguém, não sei, tipo, o bagulho do abuso mesmo, sabe? Começou a vir muito à tona nessa época. Você já entendia do abuso antes ou não? Foi nessa época que você... Ah, entendi. Tipo assim, eu sabia que eu tinha sofrido, mas até então não entendia o peso do que isso tinha transformado. Aí eu começo a fazer várias perguntas, tipo assim, por que que eu sou assim? Será que eu sou assim por conta disso, Aí começou a ficha de várias coisas cair. Não só os abusos, porque além do abuso, né, teve as pessoas da minha família que não acreditaram em mim, que não me apoiaram. Então, toda essa ficha com a maternidade, porque, tipo, naquele momento eu era mãe. Você quer proteger aquela criança. Aí eu falava, por que que ninguém fez isso por mim? Por que? E, tipo, isso começou a crescer um sentimento muito ruim dentro de mim. Cris, aí sentimento de abandono, tipo, de que eu não prestava pra ninguém, que, cara, todo mundo ia me abandonar, Cara, foi muito ruim, E em 2019 eu comecei a me afundar. Eu só queria, todos os dias eu acordava e dormia pensando em morrer. E era horrível, tipo, muito ruim. E veio a pandemia. Pra ajudar. Pra ajudar tudo, né? E aí, nessa época, eu já tava comendo muito. E eu comecei, cara, assim, eu acordava pra comer, tipo, fazia 4 miojos, assim, no pote. Eu comia, eu botava assim no prato de sorvete. No pote de sorvete. Ah, de sorvete de massa ali? Eu pegava um pote de sorvete, botava os 4 miojos e comia. Acordava de madrugada pra comer. Caraca. E eu comia muito. Tipo, eu ia na lanchonete do lado, eu comia 2 x-tudos, um salgado e o aravita. E nada depois jantava. Satisfeito, assim. E nada tava satisfeito. E era um sentimento muito esquisito, porque ao mesmo tempo que você come, você fica muito feliz. E daí você termina de comer, um sentimento de vazio, uma culpa, uma tristeza, tu se sentia a pior pessoa do mundo. Meu Deus. Aí depois tu come de novo. Mas passa, né? É muito louco esse negócio da nossa cabeça. Depois tu volta de novo. Assim, você come, tem aquele sentimento maravilhoso, feliz, né? Depois tu fala, caraca, eu sou um lixo. Eu não poderia ter comido isso tudo. Por que que eu comi isso tudo? E aí, em 2019, em 2020, eu conheci a minha psicóloga, Camila. Pelo grupo de engajamento de Instagram. Tá, você já trabalhava com a internet, então? Tentava? Tentava com a internet desde 2015, 17. 15, desde 2015. Eu tentava fazer vídeo, só que eu não conseguia ter constância, né? Mas sempre conteúdo de maternidade? Maternidade, cabelo. Sempre foi style, né? Porque eu mostrava as crianças, dia a dia, eu cuidava do cabelo. Eu sempre gostei muito de, tipo, mostrar a rotina, as coisas. E aí foi quando eu conheci a Camila, que eu queria, tipo... Aí Deus faz as coisas perfeitas, porque a Camila tava nesse grupo e eu não tinha dinheiro na época pra pagar ninguém. Aí ela mandou um texto nesse grupo, tipo assim, gente, eu sou psicóloga, quem quiser ser atendida, eu posso ajudar vocês a se atenderem, tipo, porque eu sei que é um momento difícil pra todo mundo, Eu falei, vou chamar ela, Caraca, que demais, né? Tipo, cara, a Camila é perfeita, eu vou chamar ela. Chamei a Camila e a gente começou a ser atendida. E na época eu falava pra Camila assim, ai, eu quero muito ser normal, Camila. Eu quero muito, tipo, tá bem. Aí ela falou, gente, não existe pessoas normais. O que é ser normal pra você? E a gente começou a se tratar, tipo, me tratando. Aí quando eu comecei a tratar minha cabeça... Não foi fácil, gente. Olha, foi muito difícil. É uma luta até hoje, né? Não é um dia hoje, de consulta, porque pronto. Qualquer coisa pra mim gera um gatilho muito grande. Então, até hoje é muito complicado. Tipo assim, tem dia que eu tô muito bem, super atochada, e tem dia que eu não tô a fim de levantar, mas eu levanto. Mas, tipo, eu não tô feliz. E aí, depois que eu comecei a me tratar com a Camila, eu falei, não, beleza, eu tô tratando a minha cabeça, agora eu vou tratar meu corpo. Vou tratar minha saúde. Foi quando eu comecei a fazer um monte de exame. Vi que eu tava com gordura no fígado, pré-diabetes. Tipo, muito nova, com todos esses sintomas. Tava com muita coisa. Eu comecei a pesquisar e procurar sobre a bariátrica. E aí foi quando eu fiz a bariátrica. Aí eu comecei a cuidar da cabeça e cuidar. Porque eu sabia que a bariátrica, ela ia me ajudar, né, na minha saúde. Porém, se eu não mudasse aqui, a minha compulsão ia continuar. Exatamente. Sim, é muito da cabeça também, né? Porque eu conheço algumas pessoas que fizeram bariátrica e depois acabam engordando de novo por conta do... Porque não trata, porque assim, no início realmente a gente não aguenta comer muito. Hoje eu aguento comer. Se eu parar no restaurante eu vou conseguir comer. Eu tenho 2 anos de bariátrica. Então eu sempre falo, você tem que cuidar da sua cabeça. Porque muita gente fala assim, não, fazer bariátrica é muito fácil, vai lá e faz. Gente, é um problema enraizado. De infância, de traumas, de problema. Eu fui descobrir que meu problema com compulsão tinha a ver com um problema lá no meu abuso. De uma falta que eu tinha de proteção, de família, e que eu tentava preencher com comida. E você descobriu isso na terapia? Na terapia. Cara, que demais, né? Na terapia que faz. Não, é surreal, porque você e a compulsão, ela faz você sentir fome de verdade. Não é brincadeira, a galera acha que, tipo, compulsão, ai, tô com vontadezinha de comer. Não, você termina de comer agora e daqui a pouco você tá sentindo uma fome de leão e você tem que parar, respirar. Não, isso aqui é fome ou é compulsão? E aí você tem que respirar e entender se aquilo... Aí você, não, acabei de comer, pô. Tem nem 3 horas, tem nem 1 hora que eu comi, eu já tô com fome, não comi direitinho, tô comendo bem. Mas é, minha filha, e a terapia faz a sua cabeça fazer bum. E antes da terapia, você já tinha pensado em fazer a bariátrica ou não? Não. Nada, não passou na sua cabeça? Por não. Você ali tava ok daquele jeito? Ou tava não. Te incomodando não, também? Não, eu sempre vivia no efeito sanfone e tal, mas eu nunca me incomodei, porque eu não sabia que era um problema a forma que eu comia. Achava que era normal, eu falava, não, vou fechar a boca aqui, parar de comer um pouquinho, depois eu volto. E eu nem procurava de fazer, assim, a terapia até me ajudou em mudar a questão de buscar a minha saúde. É isso que eu ia te perguntar, depois dos exames que você fez, que você viu exatamente. A gravidade... Porque eu nem fazia exame de sangue, gente, fazia exame de sangue só quando eu tava grávida, que tinha que fazer, que a médica obrigava, mas eu nem fazia exame de sangue, não procurava nada, nunca fui uma pessoa assim. E hoje em dia eu ligava pra aparência? Tipo, não... Cara, até questão de, tipo, cabelo, eu gostava muito de me cuidar, mas eu não andava tão arrumada, tão assim, não, sabe? Eu andava, tipo... Nunca foi uma questão pra mim, porque eu não... Parecia que eu não conseguia, sabe, ter um laço comigo. Uhum. Então, era muito louco. E hoje em dia eu tenho, sabe? Hoje em dia eu me boto como prioridade. Antigamente, eu, tipo... Sabe quando você se anula e só vive pra... Eu vivia pra, tipo, pra minha família. Só meus filhos, né? Tipo, eu vou arrumar a casa, fazer comida, e eu, tipo, dane-se. Aí eles dormiam e o que eu fazia pra mim? Comer. Ela ficava botando glicinato e comer miojo, pão, refrigerante, hambúrguer. E era essas comidas besteira, assim, não só era besteira, nem comida. Só besteira. E aí você fez quando a bariátrica? Em dezembro de 2020. E você, como que foi pra procurar o médico? É. Eu tinha... Eu não, né? O Juan trabalhava numa empresa e aí eu tinha plano de saúde. Até hoje a galera fala assim, porque é muito fácil que você, com dinheiro, fazer bariátrica. Não, gente, tudo eu fiz pelo plano de saúde. Porque ele... Foi 100% assim? 100%. A única coisa que eu comprei foi vitamina, que foi... Deve ter dado R$200. Mas como que o plano para não cobrir para cobrir 100%, você tem que mostrar exames, essas coisas. Exatamente. Muita gente acha que fazer bariátrica é fácil, que não, você passa por 7. Não, e também não é estética, é questão de saúde. Então. Você passa por 7 médicos e os 7 médicos têm que te dar uma carta de aprovação. A galera acha que é assim, eu quero fazer bariátrica, eu vou lá fazer. Não, você tem que fazer. Quais 7? Eu fui no cardiologista, fui no endócrino, fui no dentista. Porque até a questão de dente, de tudo, tem que ver se está saudável e tudo mais. Fui no cirurgião, psicólogo. Eu tinha minha psicóloga, mas tive que ir numa psicóloga sobre bariátrica e nutricionista. E qual foi o outro? Muita gente. Muito. Mas eu fui. Anestesista? E cada talvez, um... Anestesista eu fui, mas foi depois lá. Mas cada um passava os exames deles. Sabe? Porque ninguém pegava o exame de outro médico. Não, todo mundo queria fazer uma análise, um exame. E essa parte é muito louca. Porque você fica muito nervosa. Todo mundo... Tipo, se você não for aprovada. Acabou. Tipo, e todo mundo que vai fazer bariátrica tem isso. Tipo, você faz um, passa aí. Ai, meu Deus. Vai o outro. Será que eu vou passar? Será que vai ser? Essa parte é muito tensa. E eu fui passando em cada etapa. E aí depois você leva pro plano. Você leva pro cirurgião. Cirurgião pega... Você tem que ver um cirurgião que aceite seu plano. Tá. Eu liguei pro plano. Aceito e tal. E aí eu levei todas as documentações pro plano e o plano aprovou. E esse processo todo demorou quanto tempo, mais ou menos? De levar para cada médico? Cara, eu tava tão ansiosa que eu fiz em 3, 4 meses. Foi muito rápido. Eu marquei, tipo, todos os exames. Vamos fazer todos os exames. Raio-X, não sei o que tem que fazer raio-X do tórax, sabe? Todos os raio-X. Teve dia que eu passei um dia inteiro sentada numa clínica esperando os horários para fazer exame. Mas você conhecia alguém que já tinha feito bariátrica? Tipo, alguém te indicou o médico ou não? Não. O médico que me indicou foi o plano mesmo. Que eu liguei pro plano, mas eu já conheci. Menina, mas... Hã? É. E aí, depois da bariátrica, eu conheci minha amiga, a Tainá, que ela é bariátrica há 7 anos. Então, aí eu fui entendendo mais sobre bariátrica, sobre dieta líquida, sobre não sei o quê. E aí eu fui... Você achou ela na internet ou ela era sua amiga? Na internet. Você começou a pesquisar depois bota mais. Hashtag bariátrica, tem 60 mil pessoas, garota. Tem um monte de gente bariátrica. E aí eu achei ela, eu falei, caraca. E ela já tinha 7 anos de bariátrica. Um monte de reparadora, porque pessoas que perdem peso não dizem, tipo, cirurgia estética. Não, é reparadora. Uhum. Aí, tipo, silicone. Silicone reparadora. Barriga reparadora. Tá. Tipo, eu tenho abdoplastia e silicone. Aí fala, tem reparadora. Entendi. Aí a Tainá tinha tem, né? No braço, na perna. Aí eu falei, caraca, cara, você já passou por várias coisas. Inclusive, foi ela que me ajudou no pós, ela que me deu banho, me ajudou a botar cinta e tudo isso. Então, assim... Eu fui conhecendo mais sobre a bariátrica, sabe? Tipo, sobre a questão de saúde, como é que não é. Como que foi a recuperação? Da bari? Cara, foi complicada no início, porque quando a compulsão. Porque meu estômago, eu bebia 50 ml nas primeiras 2 semanas, é um copinho de café que você bebe de comida. É. Por dia? De 30 em 30, refeição e a água. Ah, tá. Tudo no copinho. Tudo nesse copinho. Só que a sua cabeça, ela não entende. Não entende. Então, às vezes, eu não... Você ter noção, na primeira semana eu não consegui ver televisão. Por quê? Toda vez que eu ligava a televisão, me dava fome. Era alguém passando comendo, propaganda, era, tipo ou não? Assim, era a minha rotina. Eu comia vendo série. Um gatilho. Exatamente. Não, e outra coisa, quando você come vendo, você nem presta atenção no que você tá comendo. Você só tá indo ali, ó. Você nem tá comendo mesmo. E foi muito horrível, porque eu fiz no final. Ou seja, eu passei o Natal. Todo mundo comendo um monte de coisa assim. E você tinha vontade? Tinha vontade, eu tinha essa vontade, eu tinha fome. Por isso que eu falo pra Camila, era muito real. Eu sentia que se eu comesse um hambúrguer, eu ia aguentar. Só que eu não comia. E, cara, e é muito louco, porque muitas pessoas falavam assim, na época, tinha grupo de Facebook. E muita gente não leva a sério a bariátrica. Leva como se fosse uma brincadeira. A galera falou assim, ah, é só você chupar um bolinho de bacalhau e cuspir, é só você não comer. Ah, é só você mastigar a carne e jogar fora. E não, gente, é muito sério. Você pode morrer. Se você comer algum pedaço, alguma coisa, isso é muito sério. Seu estômago pode abrir e acabou. Mas a galera, tipo, ah, eu morria de medo, chorava igual uma criança, depois foi melhorando. Eu imagino, porque assim, você dormiu com uma cabeça e com um corpo, acordou com um corpo diferente, mas a cabeça igual. Não, e nem o corpo, tipo, eu acordei com tudo igual, mas o estômago diferente. É isso que é muito louco. Eu só... Ah, é verdade. Exemplo, eu me olhava assim, no espelho eu continuava com 115. O corpo é igual, é verdade. A cabeça igual. A mesma vontade de comer, porque a compulsão ainda era muito viva e até hoje é, né? Tipo, a compulsão não tem cura. Uhum. Você trata a compulsão, você tem que, tipo, tá sempre ali, porque é uma luta. Aconteceu alguma coisa na sua vida, a primeira coisa que a sua cabeça vai fazer é falar, mó fome, vamos comer, vamos... Tem que... Não, você não tá com fome, você tem que manter o equilíbrio. Então, assim, é muito difícil. E as pessoas ajudam pra caramba. Pô, uma semana, tu não fez bariátrica? Tu ainda não emagreceu? Gente, fiz bariátrica, não foi lipo. Não foi, não lipei o corpo inteiro, não. Foi uma bariátrica. Então, a pressão, até você. E uma coisa que a Camila me falou pra fazer é não comprar balança. E até hoje eu não tenho balança, porque eu sou uma pessoa que a balança, ela me faz mal. Se eu me pesar, tipo, e ver que eu engordei ou que eu posso ter bebido essa água e ganhar 2 gramas, aquilo vai me dar gatilho. Então, eu só me peso quando eu vou no nutricionista e eu faço biopedância, que é... Totalmente diferente. Porque a balança, ela me faz mal. Então, desde o dia que eu fiz bariátrica, eu não tirei todas as balanças que eu tinha em casa. Caraca. Porque ela é um gatilho. Se você tem uma balança em casa, você vai comer, o que você vai querer fazer? Se pesar. Uhum. Quando você terminar de comer e a culpa bater, você fala, será que eu engordei? Você vai lá na hora, lógico que vai na hora, engordou mesmo, água, né? Gente, o nosso corpo, a gente acorda com, às vezes, 1 quilo a menos, chegando no final do dia, é água, é retenção líquida, é normal do nosso corpo. Mas a nossa cabeça quer fazer aquilo, não. Por isso que eu falo, gente, fez bariátrico, tá fazendo dieta, não se pesa, vai só no nutricionista. O nutricionista tem aquele negócio de biopedância, aí separa a água, separa o corpo, separa não sei o quê, e aí você não fica neurótica, né? Né? É igual as pessoas, eu tenho bastante público bariátrico, né? E a gente malha, consequentemente a gente vai ganhar massa magra e o peso na balança vai crescer porque você tá ganhando massa magra. Muita gente não malha com medo da balança. Caraca. Porque, cara, você ser uma pessoa... que já passou pela obesidade, é uma cabeça muito diferente. Então, assim, as pessoas elas realmente ficam preocupadas em voltar ao reganho. As pessoas chamam de reganho, tipo, voltar àquela saúde, voltar àquele estado. Eu falo, gente, terapia. Eu sempre falo, a terapia é a que salva a nossa vida. Tem que vir junto, né? Não tem como, tipo, você só fazer bariátrica. Vai chegar uma hora que você vai cair. E aí, olha só, aí tá, aí você fez bariátrica, eu tava... Em quanto tempo, sei lá, no primeiro mês, você lembra quanto você emagreceu? Não lembra, mais ou menos, assim? Mas vendo visivelmente, já assim, já tava... Eu acho que eu tinha perdido uns 15 quilos no primeiro mês. Já tava bem visível. Aí eu engravidei, só que eu já tava grávida, que eu engravidei com 2 semanas, só que eu não sabia. Eu descobri... com 2 semanas de bariátrica? Foi, Tata. Como foi isso? Tinha nada pra fazer, né? Tinha nada pra fazer. Eu falei, pô, resguarda, entendeu? Eu vou me divertir. Olha aqui, mas e aí... Então, isso que eu ia falar. Quando você tava vendo o seu corpo mudar, aí descobre que tá grávida, e vem aquele monte de hormônio. Tá. Vou nem falar. Você fala, meu Deus. Eu chorei tanto. Oh, meu Deus. Eu dei tanto... Eu realmente... Eu me descontrolei, eu me batia, eu me arranhava. Eu liguei pro meu psicólogo e falei, Camila, me atende, eu vou me matar. Me atende agora. Ela, o que foi? Eu mostrei o palitinho pra ela. Tipo, e sabe como é que eu descobri que tava grávida? Minha menstruação tava atrasada, tudo bem. Só que aí... Tudo bem? Tudo bem. Não, tudo bem por quê? Deixa eu explicar. Porque a galera fala assim, quando você perde muito peso, o seu corpo realmente, ele desregula. Eu falei, ah, tá desregulado só. Sonhei, sabe com o quê? Com o meu peito jorrando leite. Você sonhou? Caraca. Acordei no domingo. Com o meu peito, a sensação de queimação, meu peito jorrando leite. Falei, vou fazer o teste, tô grávida. Fiz o teste na hora. Comecei a gritar dentro de casa, bater em tudo. Eu, Juan, calma, cara, calma. Eu falei, Juan, agora... E eu, tipo, eu tava começando a me levantar da depressão. Eu falei, acabou. Agora eu não vou conseguir estudar, não vou conseguir botar meus peitos, não vou conseguir, porque eu falei, não, vou emagrecer, vou cuidar das crianças. Você tinha um plano? Não, tinha toda uma estratégia de vida. Aí a vida fez assim, vum. Não, mas foi muito difícil. E aí, se não fosse... O que salvou foi terapia. Terapia, porque... Meu Deus me perdoe, que se eu acho que não fosse terapia, eu teria me matado. Porque eu não tinha cabeça ainda pra entender. Eu me sentia muito presa com a maternidade. Era eu, tipo assim, o Juan trabalhava, eu ficava em casa com as crianças. Eu tava, na minha cabeça, tipo, cara, 2021, eu vou estudar, eu vou voltar pra internet, eu vou começar a, tipo, fazer minha vida de novo. Aí eu grávida. Não, e querendo ou não, eu não sei, eu acho que... É que a Bia nasceu na pandemia, né? E eu me via muito, tipo assim, nossa, eu tô aqui cuidando dela, parece que a minha vida parou, tô aqui sem fazer nada. Sim. Aí tu olha pro lado, todo mundo vivendo. É, e fala. Imagina você, eu imagino você que cuidava das crianças e da casa, e que não é fácil, é um trabalho muito mais difícil do que trabalhar na rua, eu sei, né, todos sabemos. E aí eu acho que devia ter essa comparação, querendo ou não, do Rua trabalhar fora, e ficar essa coisa de, tipo, parece que você tinha parado a sua vida. É, exatamente, né? Tipo assim, eu olhava pro lado, e, tipo, eu me sentia só mãe. Sim. Eu não era mulher, eu era só a mãe, tipo... Arrumava, a minha rotina era a mesma, acordava, lavava, passava, cozinhava, cuidava das crianças. Aí o que eu ia fazer pra ficar feliz? Comer. Que era a única coisa que me dava felicidade. Não, e ainda, ele fez 3 anos, ou ia fazer 3 anos, que é aquela idade que você fala... Ele tinha acabado de sair do peito. Ah, entendi. Gente, a amamentação pra mim, olha, é muito difícil. Foi muito difícil. Ele tinha acabado isso aqui de sair do peito. Eu falei, não, agora eu tô livre, pô. Não, você pensa assim, com 3 anos, querendo ou não, já começa a ficar um pouco mais independente, né? Você fala, vou poder dar uma saída. Eu tinha começado a sair, porque ele tava começando a ficar um pouco mais com a minha sogra. Então eu tava começando a sair. Aí engravidei. Aí veio Deus e falou. Aí falou, calma aí, só mais um. Só mais um, pô, tá fazendo nada. Foi 2 semanas depois? É, 2 semanas eu descobri com 2 meses. Calma. E aí você foi procurar um médico. Você procurou o médico da sua bariátrica ou não? Procurei, cara, mas eu fiquei tão abalada que eu demorei muito pra aceitar a gestação. Demorei muito. Eu imagino, porque normalmente a gente já fica assim quando, né, descobre que tá grávida, imagina depois. Não, e era o terceiro filho, cara. E na época, só o Juan trabalhava. A gente, tipo assim, já tinha filho, a gente tentava, cara, se virar ali do nosso jeitinho, sabe? Não sei o quê. Mais um filho. E criança gasta, né? Você tomava alguma coisa anticoncepcional, essas coisas? Não, ia botar DIU. Ah, porque falam, né, que quando vai fazer uma cirurgia tem que parar de tomar anticoncepcional. Não, então, mas aí eu tava no processo do DIU, que você tem que botar DIU. É DIU ou... Hoje em dia eu uso Implanol. Mas é DIU ou... Anticoncepcional não presta pra bariátrica, porque o nosso estômago não absorve tanto. Então, o oral não... Você vai tomar e tem risco. Aí eu tenho Implanol, você pode... Eu não gosto de DIU, aí eu botei Implanol. Entendi. Tá. Esse é o chipzinho? É o chip. Aqui no que braço, dura quanto tempo? 3 anos. 3? 3 aninhos. Eu tô pensando que eu vou botar depois do Caio nascer. É? Não é. Olha eu. Uhum. Eu aqui pensando, caraca, não tenho nada. Tu não usa nada? Não. Ah, também não transo, né? Tô brincando. É, cara? A Marcia vai me matar, a Marcia sensitiva. Fala, vai transar! Gente! Eu tô brincando. Olha, o Link deve estar assistindo, viu? Deve. Vamos lá. Tá, e aí, conta. Aí você descobriu, aí depois que aceitou. E aí, nesse período da gestação, você falou que não engordava, só perdia peso por conta da bariátrica. E teve algum cuidado a mais que você teve que ter, tipo, de vitamina? Tive que tomar mais vitamina, tive que tomar mais ferro. Tive que tomar um monte de coisa. Tomava muita vitamina, gente. Eu já aguentava mais agulha e vitamina. E você tinha que fazer mais exame do que normal ou não? Não precisava não. Mas eu tomava bastante vitamina. Tipo, o tempo inteiro vitamina. Tipo, de manhã, ferro, vitamina disso. E eu acho que foi isso que segurou. Só que eu não conseguia comer muito. Aí eu comia sopa. Mas sopa, a gente ama sopa. Aí eu comia bastante. Sopa de legumes, também. Sopa de não sei o que, sopa de não sei o que lá. Sopa de não sei o que lá é ótimo. Não enjoou? Não. Que bom, né? Imagina se... Era só o que ia, né? Era só o que ia. E na época eu não conseguia comer muito, né, ainda. Hoje em dia eu já consigo, boto uma tigela de sopa e já como. Uhum. Mas antigamente eu comi um pouquinho... Mas você passa mal ainda ou não quando você come alguma coisa? Nada te faz mal, assim? Não tenho dumping. Não tem. Graças a Deus. O que é isso mesmo? É quando você come alguma coisa, faz mal, aí você já quer vomitar, já... Ou fica, tipo, mal, assim, né? Acaba baixa. Ah, tem gente que baixa a pressão, que dorme, que... A Gabi? É verdade. Ela tem. A nossa amiga tem bariátrica, ela fica assim. Tem gente que tem até com doce, né? É, com doce que ela tem. Eu como doce de boa, gente. Graças a Deus, como assim. Tá, e aí depois que ele nasceu, como é que foi? E o parto que você conseguiu, teve alguma coisa? Teve, ele nasceu com muito pouco peso e a placenta já não tava passando nutriente, ele teve que nascer com 37. E os 3 foram cesáreas? Os 3 cesáreas. Tá. Caraca. Ah, é verdade, você falou que não podia esperar mais. Tá. E 2 quilos e pouco é muito pouco? Ele nasceu, é bebê pig, né? É pig, pequeno, é gestacional. É. Bebê pig, que chama? E aí fica numa incubadora? Ele ficou, né? Incubadora lá, direitinho. E ele foi o único dos meus filhos que mamou mamadeira porque eu não tive leite. Meu leite não dava sustância pra ele. Ele pegou chupeta. E pegou chupeta? Ele pegou... Ele mamadeira, pegou chupeta, ele... É. E aí o Henrique pegou ou não? Nem o Henrique, nem a Calice. O Henrique e a Calice moraram até 3 anos, a chupeta era eu. Era o dia inteiro no meu peito, cara, olha... Eu falava, às vezes eu tava sentada no sofá, o Henrique aqui, né, debaixo do meu... E o meu peito, ele era grande, né? Então ele vinha aqui no sovaco. Aí eu botava a mão aqui, aí continuava fazendo minha refeição. Não era engraçadão? Botava aqui e fazia minha refeição. Eu falei, garoto chato. Tranquila. Tranquila. E ele... Cara, ele era demais. E ele, tipo, tirava sua blusa, assim, nos lugares e mamava? Sem respeito nenhum, garota. Botava meu respeito. Nem pedia licença. Não, e sabe o que me dava raiva? O garoto bebia suco, comia franguinho, arroz. Comendo miojo lá e... Filho, tu não teve vergonha na tua cara, não? E pra dormir, peito. E pra tirar o peito dele? Pô, tem uns paradrapos, gente. Falei, como é que foi? Você falou pra ele que machucou? Machucou, porque eu precisava fazer bariátrica e eu não podia fazer amamentando. E aí, ele entendeu? Rapidinho, garoto. Caraca. Pra Bia, eu só simplesmente falei, Bia, acabou. Não tem mais. Não, e é mó vacilo, né? E ela entendeu. Tu pensa que a criança vai sentir todo o negócio da criança. Ah, tá bom, então. É. E você sentiu falta de amamentar ou não? Eu adorei. Quando ele largou, gente, não. Eu já não tava... A amamentar já tava sendo uma parada enlouquecedora. Porque eu dormia, eu virava pra esse lado. Eu não podia virar pra esse lado, porque ele queria que eu ficasse do lado dele, porque ele mamava no peito, acho que era o esquerdo. Só queria que eu dormisse assim. Minha coluna acordava queimando do outro lado. Nossa, chegava a ficar torta pro Exatamente. Lado. Aí eu levantava às vezes, eu chorava de madrugada. Aí ele chorando também, eu tinha que dar mamar. Gente. E aí depois, como é que ele dorme assim, sem chupeta e sem nada? Como é que... O Henrique, hoje em dia, ele não tá nem aí, garota. O Noah que tá com chupeta ainda, tá com leite, tá com tudo. Mas o Noah tem quanto tempo? 1 ano. É, ele é muito novo, né? Ele é muito novinho. É muito novinho. 1 ano e 4 meses. E agora ele ficou o quê, com essa sogra? É. Ele é um novinho, meu filho, bota aqui nesse estúdio, que ele tá ali em cima, na plateia. Pulando, né? Jogando, né? É que tem... Ele é o mais novo, só que tem 2 pessoinhas, né? Que devem incentivar. O Henrique, tem... Eu acho que ele vale por 7. O Henrique incentiva tudo, a quebrar, a cair, a rir. Eles são muito, muito amigos, assim. Muito amigos. Ontem era... Que horas? 11. 11 e pouco. Eles correndo pela casa inteira, rindo, gargalhando. Aí vai pegar o Noah pra dormir, aí ele começa a chorar, a gritar. Eles dormem no mesmo quarto? Não. Separado? Ainda não, né? Que quando o Noah começar a entender. É? É pra ser no mesmo quarto, só que é complicado. É, o Noah não... Porque um acorda o outro, né? E as crianças parecem que lutam UFC dormindo. Lutam UFC. Um vai pra lá, outro bota o braço pra cá, outro bota a perna pra lá. É uma coisa linda. Gente. Aí a gente tá querendo, né? Se Deus quiser, tipo, em breve se mudar pra uma casa e botar os 2 no quarto sozinho. Pra Calice também tem um cantinho dela, que tadinha da garota, gente. Ela agora tá ficando no meio. Ela é mais quietinha. É aquela mais velha, né? É, e o Henrique, ele é o caos, junto com o Noah. Ela tá na fase de TikTok, assim, dancinha ou... Ela tá. Ela gosta de se maquiar, se deixar que se maquiar todo dia. Gente, eu que fui no... Agora eu lembrei. Eu fui levar a Bia no carnaval ontem, numa festinha de criança no carnaval, né? Aí veio três menininhas, elas eram trigêmeas. Só que foi tão engraçado. Elas tinham 8 anos. Cada uma falava um negócio e eu comecei assim, ó. Sim, não, tá bom. Aí eu, meu Deus, cadê a mãe de vocês? Como é que vocês fazem com a mãe de vocês? Aí vem a mãe delas. Elas estão incomodando vocês? Eu, não, mas eu queria saber como que você faz pra responder todas. Aí elas começavam, mas por que você tem uma tatuagem em vida no braço? E quem que tentou isso aqui? E quem que deixou? E não sei o quê. E a sua filha chama como? E o seu marido? Ela tem pai? Ela tem pai? Aí ela... Aí eu lembrei do TikTok, ela falou assim... Você é famosa no TikTok, não é? Aí eu, não. A irmã dela falou que me seguia, uma mais velha. E aí ela, você é famosa no TikTok, não é? Eu falei, não. Aí ela, mas eu acho que eu já te vi. Aí ficou aquela conversa, né? Eu tentando enganar as crianças. Aí depois ela assim, não conta pra minha mãe, que ela não deixa, ela não deixa ver TikTok. Deu, ah, tá, dela. Mas a gente vem escondido. As três, assim, sabe? A gente vem escondido, mas só conta pra ela. Eu, gente, fiquei imaginando as três tramando pra ver escondido. O TikTok escondido, velho. Gente, as três gêmeas. Meu amiga. Deus! E elas eram muito... E assim, elas eram todas diferentes, assim. Só, não, duas eram iguais e uma era bem diferente. Caraca. Acho que duas estavam numa... Placenta, né? É assim que funciona. Eu acho que é. E a outra... É. E aí... Só que era muito engraçado. Parecia uma complementava a outra. E aí eu falava assim... E eu, meu Deus. Bonitinho. Imagina. Né? Não, demais. Não, imagina. Todo mundo chorando ao mesmo tempo. Gritando. Ai. Já assistiu This Is Us? É uma série boa pra vocês maratonarem. Quê? Eu falei o quê? Maratonarem. Tá certo. Eu pensei que eu tinha errado. Caralho, eu pensei que eu tinha errado e alguém consertou na minha cabeça. Gente, a Márcia precisa vir aqui. Precisa fazer uma limpeza. Vai, tá osso. Mas é, mostra três gêmeos, assim. Trigêmeos, né, no caso. Trigêmeos. Agora eu errei. Trigêmeos. Eu tenho três amigas, que duas são gêmeas, uma não é, mas elas são todas as três iguais. Aí primeiro é trigêmeos. É. Mas é muito fofo. Aí pergunta, né, qual o nome? Não sei, trigêmeas. eu sei o nome delas, mas não sei decifrar. Trigêmeas. Quem é quem? Eu falo trigêmeas. Aí vem um. Vocês querem ter mais filhos? Não. Já não? Não chega, pô. Três é demais. Ele quer, eu acho que ele quer. Ele quer se fosse menina. Não é bingo pra escolher, não, meu filho. É, mas, pô, o risco de vir outro moleque igual meus filhos, cara. Olha ele, o risco de vir outro moleque igual meus filhos. Não dá. Não, eu não quero passar pela gestação de novo, não. Tô tão bem. É. Cara, eu teria mais um filho, mas não... Passar pela gestação mesmo é o que... Não, é muito cansativo, cara. Ai, gente. É muito hormônio junto. Ai, é muita coisa. Nossa, hoje eu fiquei o quê? Fazendo fisioterapia pélvica. Como que é? É aquele negócio que a Kátia Damasceno faz? De segurar e apertar? É isso? Tem esse exercício também, mas tem exercício na bola, tem uns alongamentos. Aí agora eu tô tentando fazer uns exercícios porque meu querido filho tá sentado. Pra ele virar. Isso dói? É. Não, amiga. Não, ele precisa virar, né? Você tá brincando. É. Mas ele já tá posicionado. Não, tá então sentado. Ele ainda pode, ele pode virar, entendeu? Eu tô fazendo com tudo pra que ele vire. Aí tem uns negócios de ficar de cabeça pra baixo, já viram? Não, é pra fazer ele girar. Eu fico de cabeça pra baixo, aí você, tipo, fica de joelho em cima do sofá, assim. Aí você põe a mão e o cotovelo no chão. Não sei, você fica... Tá. Entendeu? Tá. Olha o que a mãe passa, tá vendo? Olha, e aí respira 3 vezes lá embaixo, faz um negócio, sobe, respira, que é pra, tipo, dar mais espaço pra criança conseguir virar. Eu tô todo dia, eu falo, filho, vira. E assim, sentado não é... É cesárea. Tem que ser cesárea. Caraca. A cesárea nasce pela cabeça primeiro, né? Não. Cesárea é tanto... Não, a normal, parte normal cabeça. Pela cabeça. A normal tem que ver a cabeça primeiro. Tem que estar de cabeça pra baixo, entendeu? Nossa, tem muita aflição, gente. Ô, gente, mas eu falei, pô, eu passei assim por um parto normal, entendeu? Falei, pô, agora... Todo mundo fala assim, o segundo... Chegou, a criança sai. É, todo mundo vai... Que água, escorregou, passou lá no hospital, escorregou, a criança saiu. Aí, pô, sentou? Não, amigo. Calma aí. A Bia sempre teve na posição certa? Sempre. Pô, Caio. Não, mas ele vai virar. Não, ele vai. Caio, vai. Todos os dias eu converso com ele. Ele falou assim, eu tô sendo diferente, eu vou virar meu tempo. Ele já tá chegando, mostrando que o negócio é do jeito dele. Diferente. Entendeu? Nossa, você é muito paciente? Não. E nem depois de virar mãe? Muito menos. Muito menos? Né? Isso, cara, é muito criança. E aí, como é que você faz? Você gosta desses... Eu choro. Eu entro no banheiro e choro, me tranco ali. Não, mas você gosta, tipo, de educação positiva, de pesquisar de tudo de educação? De criança? Eu tava aquele livro que eu te mostrei, que eu tava lendo, eu gosto de ver essas coisas, mas às vezes as crianças falam, gente, tem como vocês lerem comigo o livro? Pô, lê aqui, na moral, me ajuda aí. Eu tô tentando, pô, fazer todo um mantra com vocês. Aí eu fui lá, fiz em casa uma brinquedoteca, um negócio. As crianças nem querem ir, pô. Fiz tudo bonitinho, botei desenho. Não. Falei, pô, vamos brincar, ter um tempo de qualidade. Eles querem o quê? Correr. Querem fazer nada, querem ficar no sofá. Falei, gente. Mas eles vão pra escola. Vão pra escola. Agora também eu botei uma psicóloga pra dar uma ajudada na... na cabecinha das crianças. Ah, eles estão fazendo psicólogo também? Ai, que legal! Que legal! Só o Noah que não pode fazer ainda, né? Que já ele tá lá também. Qual que é a partir de qual momento que dá pra fazer de idade, né? 5 anos. 3, 5... Acho que a partir da idade do Henrique, 4, 5 anos. É, 4, 5 anos. Ai, que importante aí isso. Aí é legal, porque... Né? Você sentiu diferença neles? Depois que eles estão fazendo 2 sessões. É a segunda sessão agora, né? Ah, tá, recente. Tá rolando uma sessão é. Aí tá melhorando, sabe? Porque como a gente mudou, tipo, o estilo de vida, as coisas, eu acho que é importante pra cabeça deles acertarem. E também muito irmão, muita criança. Aí a gente tá... Muito irmão, muita criança. É, enfim, porque às vezes a criança fala, gente... Ah, olha pro lado tem um, olha pro lado tem outro, não tem um espaço. Eles fazem juntos a sessão? Não, cada um no tempo. Ah. E é presencial? Presencial, lá em casa. Aí a gente até pediu pra fazer lá na brinquedoteca, né? Pra ver se as crianças gostam do ambiente. Pô, é bonitinho, cara. A gente botou papel de parede, um monte de coisa, mas eles ficam tipo... Ai... Por que será que eles não dão? É porque eles precisam ser mais independentes, que a psicóloga falou. Eles são muito tipo assim, ah, eu quero fazer com vocês, não sei o quê. E às vezes tem... Eles querem ficar em cima, entendeu? Tipo, eles querem ficar perto de vocês. É, então tem que ter um momentinho pra, tipo, eles brincarem juntos, eles brincarem sozinhos e tal. E aí, como que incentiva isso? Você dá a dica? Hã? Como é que incentiva pra eles brincarem sozinhos? Eu pedi pra psicóloga me ajudar. Psicóloga. Ah, foi na psicóloga, tá. Porque, cara, eu boto brinquedo... Lá tem livro, tem brinquedo, tem um monte de coisa. E nada. Eu sento lá com eles pra brincar. E quando eles estão distraídos brincando, eu desço um pouquinho. Vem todo mundo atrás. Entendi. Muito apego. Mas será que é porque você fica muito em casa, não? Fico, mas ele... Não, atualmente não, né? Sim, sim, não. Como é que tá a sua rotina agora? Tá bem... Sim e não. Eu fico muito em casa. Sim, mas a gente sai o tempo todo. A gente tem que resolver coisa na rua, a gente tem que ir banco, tem que fazer... Mas a gente faz... É, mas a gente faz isso no período que eles estão na escola. Eles vão que horas pra escola? É de meio-dia por causa de 6. A parte da tarde, sabe? É, à tarde. E aí, nesse... Ah, vai os dois, mas e o neném fica em casa. Aí, quando precisa sair, como minha sogra mora comigo, ela dá uma olhadinha e tal. Tem então, uma assim, menina também que ajuda lá em casa, aí ajuda então, com ele. É, eu ia falar, porque senão, ainda assim, você fica full time com ele. Não, aí minha sogra ajuda. Mas, basicamente, quando eu tô em casa, meu filho, aí ele tá correndo no pé dos outros. Meu pai. Não tem como. Aí, hoje, agora ele aprendeu a bater na porta. Esse dia foi muito engraçado. A gente tava lá gravando no quarto, e ele fala mais pai que mãe. Eu acho um absurdo, mas tudo bem, eu vou perdoar. Aí ele, papai! Aí, batendo na porta, socando a porta, papai! A gente abriu ele. Entrou. Assim, agora ele não fica mais... Ele tá caminhando já? Correndo, Tata. Correndo mesmo, tipo, correndo de verdade, maratona. Caraca, gente. Dizem que o filho mais novo sempre vai desenvolver mais rápido, né? Sim. Ele desenvolveu muito rápido. E eu acho que tem também ver o irmão ali. É, acho ele que vai vendo e ele fica observando, ele, então assim que faz, vou fazer pior. Gostei. Ele fica observando o Henrique, é tipo o professor dele. Ah, o Henrique, tipo, pulou do sofá, ele olha, ri, ele vai lá, sobe também. Gente, eu acho que vai ser assim lá em casa. Na Bia Estada? Oh. Então, vai ser assim. Ela é super calma. Bem calminha. Bem calma, devagar. Bem calminha. Bem calminha. Deixa eu perguntar, você estava começando na internet desde 2015. E aí o boom veio... 2021, né? Com a sua bariátrica, foi isso? Não. Não? Foi com Noah. Ah. Na verdade foi assim, eu postei um vídeo falando sobre minhas peles, que eu falei sobre que eu emagreci, e a galera falou assim, ah, mas você quase não tem sobra de pele, queria eu. Só que, tipo, gente, tava coberta, né? Aí eu mostrei. Só que nesse tempo que eu tava mostrando as peles, assim, do corpo, eu tava falando com o Noah, que ele tava resmungando, eu falei, calma aí, pô, me dá um espacinho, zoando com ele. Aí a galera gostou da forma que eu falei com ele. Aí eu trouxe mais vídeos com ele, tipo, comecei a mostrar. E aí começou a realizar muitos vídeos, tipo... No TikTok ou no Insta? TikTok. Aí eu comecei a postar, tipo, gente, aí eu falei, não... E eu sempre amei, eu falei, o que eu fiz? Eu postei 6 vídeos por dia no TikTok. Caraca. Todos os dias. E todos os vídeos viralizados. Tipo, pegava 1 milhão, 2 vídeos por dia. Nossa, gente. Pegava... É, porque... Ah, mas era tranquilo, é. Eu falava com a criança. Ganhou 10 mil reais. Tá querendo postar mais do que tá falando. Ganhou 10 mil reais pra postar 3 vídeos por dia, nunca mais postou. 28 dias. Ai, então, ela postou comigo. Ela postou. Eu vi isso, mas gastou cartucho. É, mas aí ela, de novo. Ela pagou nada na cara dela. Ela pagou, eu parei de postar. Mas 3 vídeos era muito difícil. Porque eu não tinha o hábito de postar no TikTok, nem de conversar, de bater papo, assim, sabe? Era mais dancinha, eu fazia, sei lá, make e tal. E você não, você já postava mais no dia a dia. O meu é dia a dia, então, tipo assim, acaba... Às vezes eu tô gravando stories, eu gravo stories com o Noah, Aí eu falo, pô, esse story tem potencial, vou salvar. Aí eu vou ver como vai ser o engajamento dele nos stories. Aí eu vejo que a galera curtiu, comentou muito, eu pum, posto no TikTok, posto no Reels, aí viraliza. Então, tipo assim, como é mais fácil, tipo, essa questão do conteúdo dinâmico com as crianças, é mais fácil de fazer. Sim. E agora com o TikTok monetizando também, né? É. Você tá conseguindo monetizar? Tô, mas... Não é muito bom, tipo, tá vindo. Porque a monetização ainda tá... Mas o é só vídeo mais de um minuto, né, gente? É difícil. Mas eu faço vídeo mais de um minuto. O problema é que agora eles estão... Parece que eles seguram mais, entendeu? Antigamente eu postava um vídeo e batia, tipo, 1 milhão e pouco. Agora, tipo, demora pra bater 100 mil. Uhum. Nossa, acho que eu tô ganhando 92 centavos de dólares. Bom, né? 10 reais. Nossa, eu ganhei bem agora no TikTok, juro. É? Uhum. Que vídeo você tá postando, hein? Esse mês eu até ganhei. Eu faço uns vlogs. Esse mês eu até ganhei, não lembro quanto, acho que foi 400 e pouco. Acho que foi 400 e poucos dólares. É, então, eu acho que é frequência também, né? É. Porque eu vi... Frequência, Bruno, conhece frequência? Não, não tá no meu vocabulário. Porque assim, você vai postando, sei lá, um vídeo, mais de um minuto, sei lá, por dia. Vai postando, vai acumulando, de pouquinho, vai indo. É, isso é verdade. E uma hora dá certo, alguma hora o vídeo... Uma hora não vai. Eu sempre penso isso. Eu nem ligo mais no TikTok, nem ligo mais pra número. Quantos tudo lá. Seguidores você tem no TikTok? 3 milhões. Caraca. E é difícil, no TikTok converte muito mais do que no Instagram, né, gente? Por que o povo no Insta não segue? E o melhor, o pessoal do TikTok não para de seguir. É muito pouco. O Instagram, o pessoal para muito rápido. Sei lá, a galera para muito mais. Perde seguidor, né? É, perde muito mais do que o TikTok. Eu acho que o Insta faz uma limpa também. Né? Dos fake. Eu acho que faz umas limpas. E eu nunca parei de seguir ninguém no TikTok, é verdade. No Instagram eu faço todas. É porque o TikTok dá uma preguiça. Que você tem que entrar no perfil, né? E às vezes tá rolando só foi eu. Às vezes tá rolando lá, você fala sempre a mesma coisa, tipo a mesma pessoa. Fala, não aguento mais. Para. Expõe? Quem? Não. Tô ligado. Nem conheço, pô. Até uma... Eu adoro coisa de unha encravada, né? Adoro, é o que eu assisto. Você não tá nada, velho. De unha encravada, você não me manda? Eu já fui mandar. Aí, tem uma mulher lá, uma podóloga, que ficava postando umas unhas encravadas, que eu tava vendo que ela tava fazendo errado, velho. Tava cortando metade da unha da pessoa, mas assim, na metade, sabe? Você fala, amor, isso aí vai dar ruim. Aí eu já tava ficando pé da vida de ver. Aí fui lá, parei de seguir. Fazendo o trabalho dela errado, mas não pode. É. Mas eu já vi umas que tira metade mesmo, o bagulho vai fundão, tu fala, caraca, tirou unha com tudo, com o pé. E a facilidade, né? A facilidade de cortar a unha, gente. É um bisturi aquilo, né? É um negócio que... Não, e parece que a pessoa nem sente dor, né? Que a unha fica paradinha. Se fosse eu ali, ia tá retirando meu pé, puxando. Um pezinho assim, ó. Será que não tem uma anestesiazinha? Anestesiazinha? Eu acho que não, eu acho que é. Não. Tem um sprayzinho, acho que tem, eu já fiz. Já tiraram meu canto da unha, assim. Eu já usei aparelho na unha do dedão. Aparelho? Aham. Aquele que abre? Igual de dente. Um em cada canto da unha, porque minha unha era assim, ó. Aí, um em cada canto aqui, e aí pra puxar a unha pra cima. Mentira! E aí, depois que eu usei esse foi o primeiro. Aí, depois eu usei uma fita de fibra, mas assim, ela era assim, ó, dura. Aí eles pegam cola e colam na unha assim. Ela faz isso aqui com essa unha, ó. É. Já fiz na marra. Canto, já fiz tudo. Caraca, foi de fixo pra móvel. É. Não, de fixo pra fita. E todo aí um depois, tratamento. Depois eu cortei os cantos lá e nunca mais tive. Com a graça do senhor. Porque eu não deixo. Porque eu não deixo mais ninguém mexer, né? É, isso eu pego bonitinho. Não, tipo, eu não deixo ninguém mais catucar, sabe? Ah, sim. Eu que todos os dias, assim, depois do banho, eu passo o palitinho ali, tiro as peles. E deu. Gente, o que você consome no TikTok? O que mais você assiste? Pode ver vídeo de receita. Vídeo de dancinha. Eu também não faço nenhuma, você faz? Nenhuma. Eu também sempre... Mas eu adoro ver com aquelas musiquinhas. Foi lá na Bahia, de São Salvador. Essa vibe eu salvo mesmo. Tudo. Eu nunca fiz. Eu não faço nada. A gente podia reagir, né? Fazendo, tipo, gravando e fazendo do nosso jeitinho. Não ia ser, eu acho que não ia ser igual, né? É, não. Por isso que eu já falei do nosso jeitinho. Vamos fazer um... Pode girar? Vamos fazer Pode Girar, novo quadro aqui do Pod Dela. Temos um quadro aqui, viu, Fany? Minha filha. Agora a gente tá atual, atualizada. Sabia que o nome da minha amiga é Ieda Fany. É o nome dela mesmo, Ieda Fany. Fany. E o Fany veio de coisa, numerologia, assim. Que um cara falou pra mãe dela colocar. E a mãe dela acreditou e colocou Fany. Não adiantou nada. Tô zoando, Fany. É nóis. Só é. Meu Deus, o que aconteceu? Quebrou? Tá difícil a situação. Amigo, o que tá acontecendo? Gente, a Bruna vai contar o que aconteceu com ela. Depois pode girar. Tcharam! O que não caiu ainda, hein? Não caiu muita coisa ainda, né? Parece que tem um peso mais pros outros... Os outros lugares. Vai, gira. Ah, qual é? Vai, bem forte. Eu adoro esse barulho. PlayStation. Mostre a última conversa. Conversa no WhatsApp. Nem sei do que foi. A sogra falando, quebrou aqui, hein? O vaso. Minha filha me mandando um áudio. Ai, meu Deus. Quer ouvir no off? A última... Não, é a Calice. Não, mas quer ouvir? Vai que ela... Não, é do Pod, ela com certeza. É do Pod. Quer ouvir? Põe aqui. Aí. Tudo, tá? Mãe, tô vendo podcast, tá? Eita, pode dar. Mãe, tô vendo Pod Delas tudo, tá? Oi, gente. Mãe, tô vendo podcast, tá? Eita, pode dar. Eita, Pod Delas. Eita. Calma aí, mas por que? Ela não pode assistir... Não, ela tá falando, tipo, eu tô vendo tudo, tá? Ela tava me falando que tá vendo, entendeu? Entendi. Manda um beijo pra ela, então. Aqui é pra... Beijo, Cacá. Um beijo, Cacá! Fofa! Linda! E só o fundo ali, né? É, o Henrique. Tu viu como é que é o Henrique? Que signo que o Henrique é? Ele é de novembro. Escorpião. Escorpião, isso. Sou eu. Ótimo, não, é incrível. Ótimo, que legal. Ótimo. Vamos mais um? Mais um. Roda. Nossa, essa veio com força! Eu adoro esse quadro. Declame um funk como um poema. Declame um funk. Ai, imagina um funk carioca. Não posso declarar que um funk carioca é um poema. A live vai cair. Vai. Que funk? Vamos pensar no funk. Pega um funk, daí tem que pegar a letra. Qual funk que tá em alta? Não, pois tem que ser funk. Do Daniel, amiga dele. De quem? Do Daniel, vai. Tem agora um novo funk, Love Absurdo. E você sabe de cor a letra? Posso até dançar pra tu, pô. Que isso! Dança! Ó, só um trecho. Tem palavrão, pode ser? Pode. Seu puto, só vou voltar porque seu love é absurdo. Não, mas a gente quer que... É tipo assim, seu puto. Tá bom. Seu puto, só vou voltar porque o seu love é absurdo. Muito bem. E o resto? Pega aí a letra. Vamos botar pra tu tocar? Não botar. Pra você continuar declamando. Vou botar. Não é só um pouquinho. Vou cantar pra tu. Só um refrãozinho? É, tem que só uma pitadinha. Só um negocinho, pô. Só pra dar um ar da graça. Vamos lá. Vocês querem ir? Não, música não. É música da direita. Não, eu vou ler a letra, assim que eu achar. Você lê pra aquela câmera lá, tá? Eu amei. Seu puto. De quem que é essa música? Daniel, o Rian e a Maria. A Maria Fernandes, sim. Mas é nova? Nunca ouvi. É. Aqui, ó. Eles não sabem o carnaval, acho. O refrão? Vai. Olha lá, ó. Seu puto. Só vou voltar porque seu love é absurdo. Tubarão vai te pegar. Te amo. Falcão. Arruma tua cama, que hoje nós vai bagunçar. O Falcão vai te pegar. Arruma tua cama, que hoje nós vai bagunçar. Tubarão vai te pegar. Te amo. Aê! Muito bom! Nota 1000. Foi muito bom. Ela arrasou. Vai te pegar. Bem sério, né? Muito obrigada. Tubarão, te amo. Gente, não dá pra... Cuidado do microfone. Fica na cabeça, né? Aonde vocês conheceram? Quem? Você, o Daniel, a Mel? Eu conheci a Mel, me seguiu no Instagram. E aí ela me chamou pra festa dela. Eu fiquei tipo, será que é? Meu Maia. De aniversário. De aniversário. Eu falei, fake. Falei, assessoria, pô. Claro, claro que é assessoria. E aí eu fui, né? Tipo, cara, ela é perfeita. Ela me tratou super bem. E até levei um choque, né? Porque eu tava indo em alguns eventinhos que eu vi uma galera assim, que a galera, tipo, me olhava assim. Aí, quando ela me viu, tipo, me abraçou, né? Eu fiquei, que isso, cara? Tipo, pô, mó legal, sabe? Ela gostou de mim por ser quem eu sou. Aí começou a ver, e no churrasco, em festa, lá em casa, e a gente virou amiga. Olha que demais. Aí eu conheci o Daniel através dela, né? Que legal. A gente tá tentando marcar pra eles virem, né? Cara, eles são muito... Cara, eles são incríveis. Mas tá difícil a agenda deles, coitados, né? Nossa Senhora. Agora acho que... Ah, não. Ela tá gravando novela também, né? Uhum. Que eu ia falar, depois do carnaval, acho que dá uma baixada ali no ritmo de show. É, daí o povo tira férias. Aí nunca que vão vir aqui também. Muita gente tá tirando férias, inclusive. É. Caraca. Olha aqui, tá, depois que você começou a viralizar no TikTok, e aí quando que você começou a ganhar dinheiro com isso? Foi muito rápido. Foi com 3 meses, né? Tu viralizou em março? Março. E... Meu primeiro trabalho foi em maio. Abril. E qual foi o primeiro trabalho? Shoptime? Não. Salão lá? Foi... Não. Delta Breve, negócio de maternidade. É, negócio de maternidade. Aí depois foi vindo. E tá, e aí como é que foi? Quando você já tinha alguém pra cuidar? Você tava estruturada? Tinha... Te mandaram mensagem? Não, como é que foi? Assim, eu tenho a minha prima, né, que é minha amiga, que ela é minha assessora. Ela sempre me ajudou. Ela trabalhava com isso e... Tipo, vinha umas propostas que eu não tinha 20 mil seguidores, 3 mil. E ela sempre me ajudou. E aí, quando eu comecei a viralizar, ela ficou comigo. E ela já, tipo, já sabia, já entendia, trabalhava com algumas pessoas. E aí, estamos juntos até hoje. Tá, e aí, ela, como é que foi, assim, pra você entender que você ia ganhar dinheiro com isso? Cara... Pra tipo, cair a ficha, sabe? Como eu já tenho amigas que trabalham nesse meio, eu já sabia que, tipo, já rolava um dinheiro, né? Tipo, eu tenho uma prima que trabalha nisso também. Que ela já ganha e eu já entendia mais ou menos. Só que tipo, foi muito rápido. Não, mas o bom é que também, então, não era novidade, assim. Porque muita gente começa, fica nisso de, mas não sei quanto cobrar, não sei, né? Tipo, às vezes oferecem nada. Que a gente chegava no negócio e achava, caraca, será que é isso mesmo? O quê? Será que é esse valor e tal? Será que vão aceitar? Ah, sim, tipo, na época, quando a gente fazia a proposta, né? Porque a marca mandava uma coisa, ele dizia, não, esse valor tá muito baixo. Não é isso. Vamos mandar. Eu falei, Lidiane, tá maluca? Tá doidona? Tá bom. Eu falei, tá doidona, Juliana? Não vai aceitar, não. Ela, vocês confiam em mim? Confia. Porque é tudo negociável, eu falei, né? Pô, cara, eu confio, mas... Aí, pum, fechava. Eu falei, eita. Falei, a partir de agora eu confio 100% de tu, pô, vai lá. E aí, mas era uma parada muito assim, muito assustadora. Tanto que a gente mudou de casa em pouco tempo, né? A gente saiu, foi pra uma casa maior. A gente alugou uma casa maior. Ele saiu do emprego. Tá, e nisso você trabalhava com o quê? Eu era vendedora na Vivo. Tá. No shopping. E aí ele falou, vou trabalhar com você. É. Ou ele começou a viralizar também por causa de você? Não, tipo, a gente trabalha junto. Tá, mas vocês faziam conteúdo juntos, assim, tipo, já antes dele sair do trabalho? Sim. E, na verdade, a família sempre pareceu assim. E aí, quando eu comecei a crescer e fazer mais conteúdo com a família, e começou a aparecer. Aí, como eu precisava de alguém pra me ajudar, né, com 3 crianças. Caraca. Aí ele veio, a gente veio trabalhar junto, pra ajudar a gravar, né, sair junto comigo. Ter ideia também, né, exatamente, do que gravar. Sim. Caraca, é muito difícil. Ajeitar a agenda, porque minha cabeça não é muito legal, né? Minha cabeça já é meio desregulada. Aí ele monta toda a planilha do dia de gravação, aí pra... Ah, que signo você é? Peixes. Os dois são peixes. Que dia que ele faz aniversário? Dia 10 de março. Ah, mas o ascendente é escorpião, não se engana, não. E qual que é o seu? Peixes. Peixes e peixes? Ascendente Libra. Ah, é Libra, você falou, é verdade. Amiga, ela acabou de falar, velho. Ela falou lá no comecinho. Tadinha, a Bruna hoje, gente. Ela tá aqui, ó. Não sei nem como eu tô aqui. Conta, amiga. Ainda bem que eu lembrava o endereço pra chegar aqui e não precisei de Waze. Ah, não, tá doido. Não, tô brincando, tô zoando. Gente, eu fui furtada no carnaval, no bloquinho. Eu fui dar uma de jovem e passar no meio da galera ali... Do nada, me pegaram ali o celular e foi-se com Deus. Eu só vivo em casa, né? Nossa, mas me deu... Que destreza. Várias coisas, assim, tipo, crise de pânico no meio da multidão. Fiquei muito mal. E não é nem pelo fato, assim, do material em si, que é o celular, mas pra conseguir as coisas de volta. É o trabalho, né? Tipo, cara, e aí tudo depende da palavra-chave ali que envia pro celular. Aí você fala, caralho, mas eu perdi meu celular. Ah, mas vai só pro celular. Aí eu tô tentando, tipo... Só que assim, tá tudo dando BO. Tudo que eu tô tentando fazer dá um BOzinho. Nada tá sendo... O que tá dando BO? Cara, tipo, pegar... Falaram que era pra eu fazer a pegar um chip e colocar meu número lá, de novo. Beleza, eu fui lá, o cara falou, é possível, só que caiu o sistema. Não consegui. Aí eu vou ficar sem celular. Tipo, sem número. Eu tô com o celular do Felipe e ele tá logado no WhatsApp web lá em casa. Eu tô com ele aqui só pra ter comunicação, sabe? Pra eu conseguir me comunicar com alguém, assim. Mas é foda, né? Tipo, eu fiquei muito mal, assim. Muito mal mesmo. E eu me queimei, um monte de coisa. Várias coisinhas, sabe? Tá, mas queimou do sol. Queimei do sol. Queimei do sol no trio, né? Não passei protetor. Eu ia falar, podia ter passado um protetor, né? Podia, mas não passei. Na hora eu falei, ah, não vai queimar, né? Nada. E foi pouco tempo, né? Porque choveu logo depois, não foi? Foi. Foi tipo meia horinha ali de sol. Mas era o sol do meio-dia. É, era ele mesmo. E aí choveu, eu fiquei na chuva mesmo. E aí aconteceu o que aconteceu. Passei no meio da multidão. Putz. E fui roubada. Gente, mas é muito... Eles têm um dom, né? É. Tem. De pegar as paradas. No... Lembra... Ah, já te contei essa história. Lá em Salvador, quando a gente foi com a galera, a gente tava... Você já foi pro Carnaval de Salvador? Não? Pra você chegar em qualquer camarote, você tem que passar na pipoca. Tipo, não tem como você... Ah, é uma entradinha VIP aqui do camarote. Não. É, tem que passar no meio da pipoca. Sim. E aí, normalmente a galera vai com segurança pra poder atravessar, porque é onde os trios passam, então você tem que atravessar aquela galera. Cara, você pode estar com 50 seguranças em volta. Eles conseguem pegar. Eles dão uns empurrão, puxam. Sem nem perceber. Esbarra sem querer, né? É, sem querer. Eles esbarram, eles puxam ali, eles colocam, acho que a mão no bolso. Um faz isso, aí o outro já vem e pega, entendeu? É tipo uma quadrilha e bem... E o Bala nem sentiu? Não, ele falou, impossível eles terem pegado no meu bolso. Eu falei, amor, é bem possível. É bem possível. Aí foi vários... E, não tá... e por que não tava você? Porque eu tava sem bolsa, E aí eu deixei com ele. E o dele tava na mão dele, que ele tava resolvendo os BO, e o meu foi-se. Mas é isso, né? É isso, né? É já isso. Foi, já passou, agora vai resolver. Entendeu? Exatamente. Mas se você tá com o celular da Bruna, ô, gente, devolve, vamos negociar. Não, olha a Tatá. A Tatá me liga. A Thaís me liga ontem. Gente, desesperada. A Bruna foi assaltada, o meu desespero era o quê? Se alguém abrisse nossa DM, amiga, apaga nossa DM. Não, ela, tipo assim, me perguntou, mas você tá bem? A primeira coisa que me veio na cabeça era as nossas conversas na DM, que a gente fala mal de todo mundo. Eu, caralho, tá, obrigada, véi. Eu falei, eu tô bem. Ótimo. Eu falei, gente, você já imaginou a gente... Eu e a Bruna, a gente não fala nada, a gente só se compartilha as coisas. E vai mas é um compartilhamento, assim, que você não precisa nem falar nada, porque já viu, o julgamento já tá ali, entendeu? Já tá ali, a gente já sabe. Falei, véi, Bruna, se alguém... Aí ela, não, relaxa, o Instagram tá logado aqui. Eu falei, caraca, comecei a fazer uma limpa no Instagram. Falei, gente, deixa eu ver aqui as conversas. Apaguei conversa com o Júlio. Vai conversa com todo mundo. Dá medo, né? Dessas que tem compartilhamento falando mal do povo. É, nunca mais. Passou, né? Gente, tem perguntinha? Tem perguntinha, gente? Pô. Eu fui assaltado, né? Por umas semanas atrás, eu bloqueei meu telefone, acho que em 20 minutos. É tudo, porque, cara, você pega... E o ladrão, quando ele pegou meu telefone, ele tomou da minha mão, tava desbloqueado o seu celular? De WhatsApp com ela. Nossa. Cara, viu, cara? Então, é isso. Aí, tem tudo. Gente, tem tudo no nosso celular, né? Tem. É a nossa vida. Mas olha aqui, posso falar? O Júlio... Meu querido marido, ele é muito sistemático, né? Assim, coxinha. Vocês falam coxinha? Não? Não, né? Não. É que muito... Coxinha? Tipo, certo? É. A gente fala que é certinho. Careta? Não, careta. Acho que pode ser. Eu acho que é. Sistemático, assim, sabe? Metódico. Essa é a palavra. Obrigada, senhor, veio. Tô grávida, você me entende, né? E aí, ele tem um celular em casa. Velho. Só pra ter todas as senhas. É o único celular que ele tem o YouTube logado, que ele tem tudo logado. Ele tem este número lá, tipo um celular com chip e tal, que é só pra ele ter acesso a todas as coisas, a todas as contas. É a melhor coisa a se fazer. É, eu vou dar essa dica pra vocês, é o que eu vou fazer agora. Eu vou comprar um novo pra mim, tipo, e vou deixar um de reserva de stand-by, assim, pra colocar banco, colocar senhas de tudo, autentificação de 2 fatores dá pra esse, pra ser muito mais fácil, vai salvar a nossa vida. Tipo, só pra... Quando você tem o Google Authenticator lá, como é que se leva o celular, você faz como pra entrar nele? Não faço ideia. Ninguém sabe? Eu não tenho, por isso que eu não faço ideia. Eu tenho, mas não sei como é que faz pra entrar nele depois, né? Cara, normalmente tem um backup, entendeu? Você coloca mais de uma opção. É, pra chegar, né? É, galera, é isso, sobre, né? Vocês já passaram por alguma coisa assim do seu celular, não? Graças a Deus. Que foi furtada, né? Sim. Mas recente. Tava, graças a Deus, os caras desligaram o telefone até agora. É, então, e você estava fazendo o quê? Andando na rua? Não, a gente tava dentro do carro. Dentro do carro? Dentro do carro. Aí na Avenida das Américas. Não, na Ayrton Senna, passou na Barra da Tijuca. Aí quando pegou o engarrafamento, na hora, eu nem mexi no telefone. Quando a menina mandou uma mensagem, eu abri aqui. E já era. E o vidro tava aberto? Tava semi-aberto. Gente, é B.O. Ai, gente. Rapidinho, tá? Tu olha pro lado do cara, já foi. Já foi. Sumiu. Ô, vocês já mudaram... Agora que vem uma pergunta que eu queria fazer antes, rapidão, antes das perguntas. Já mudou... Você falou que vocês moravam num lugar, aí começou a mudar de vida, mudaram de apartamento. E aí vocês já mudaram de novo ou vocês ainda estão? Não, bem? A gente pretende pra ano que vem, mas ainda não, porque a gente precisa de mais quartos. Uhum. Muita criança, né? Eles precisam de um quarto que eles dormem, assim, tem um quarto deles juntos. Uhum. A gente quer botar um pros meninos e um pra Calice. Entendi. Aí ano que vem a gente pretende, mas a gente tá... E os planos, assim, de trabalho, tem alguma coisa? Porque você é muito ligada também, além da maternidade, muito disso de cabelo, de make. Eu já sou embaixadora online, né? E tudo. Esse ano eu preciso fazer muitas coisas, gente. Se Deus quiser me permitir, né? Tem muitos já... ideias assim na cabeça, contratos? Ah, tem muita contrato, muita negociação, muitos projetos, sabe? Top. Esse ano eu pretendo, em nome de Jesus, fazer muitas coisas. E fala um sonho seu, assim, que você ainda não realizou. Pessoal e profissional. Ah, pessoal, minha casa própria, sabe? Uma casa grande. Profissional? Eu acho que o primeiro sonho agora profissional é o meu 1 milhão, garota. Eu acho que eu só penso nisso. Bora. Ô, gente, segue ela aí. Bora nesse 1 milhão, hein? Não, esse é... Cadê? Esse é de raça, esse eu tô... Primeiro é penso, né? É. Tipo, nossa, mas fica... dá uma empacada. Não, falou, gente, vai logo. Tipo assim, sobe. Eu chego ali e falo... Cara, até 930, é um negócio muito... Voando. Subia. Aí chegou uma coisa... Parou, né? Falou, agora eu não vou mais. Mas eu acho que... Eu não sei, tem fases do YouTube também. Do YouTube, Instagram. Do Insta. Que você ganha, e depois perde um monte de coisa. Do nada. Uhum. Exatamente. Não tem... Eu acho que é o coisa mesmo. Não, eu é estou, nem... Estou nessa. Vamos lá de perguntinha. A Jamilinha perguntou pra você qual sua maior realização até agora. Conseguir trabalhar com a internet e ter minha família toda próxima, sabe? Ter mudado, assim, a realidade da minha família. Essa é a minha maior realização. Antes de trabalhar com a internet, você já chegou a trabalhar em outra coisa? Trabalhei na C&A e como promotora da TIM. Sério? Há muito pouco tempo, porque me dava crise de ansiedade, porque eu não conseguia deixar as crianças. Ah. Eu fiquei pouco tempo e voltei. E era em shopping? Era em shopping. E antes de você engravidar a primeira vez, você já trabalhava em algum lugar ou não? Eu tinha 17 anos. Você não terminava a escola. Você conseguiu terminar a escola? Não. Não? Você parou em qual ano? Segundo. Você pretende voltar ou não? Não sei, empresa fazer um supletivo. Acho que pra escola, não, mas um supletivo. Sim, só pra se formar. É, só pra se formar. Pá Sampaio, o que você falaria pra Fany de 5 anos atrás? Sustenta que vai dar certo. Respira e procura uma terapia, né, garota? Fica tentando fazer as coisas, não dá sozinha. Isso. E procura uma terapia, né, garota? Em nome de Jesus. Garota é muito do Rio, né? Não é? Todo mundo que vem aqui carioca fala muito garoata. Ah, é muito lindo o sotaque, gente. Eu adoro. Larinha, como foi pra escolher o nome dos seus filhos? E manda um beijo pra mim. Um beijo, Larinha. Então, da Calice, quem escolheu foi o Juan. Tá. Porque ele gostava de Game of Thrones. Gente, ia ser, se fosse menino, ou Goku. Goku, gente. Goku? Deus é muito bom pra não ter deixado. Nossa, Deus é muito bom pra não ter deixado mesmo, gente. Goku. E se fosse menina, Calice. Deus teve misericórdia e foi Calice. Mas será que iam deixar no cartório o Goku? A gente também não sabia se ia deixar Calice, porque a Calice foi a primeira do Brasil. A gente foi a primeira do Brasil. Primeira. A Calice foi famosa. Saiu em jornal, saiu um monte de coisa, garota. Me xingaram a beça. Que isso? Como assim? Se tu botar no Google Calice Paiva Ramos, aparece a carinha dela pequenininha, um monte de coisa, um monte de matéria, né? Gente, chocada. Não gostavam porque era da... É, porque era de Sene, falou que não tinha... Aí falava que Calice não é um nome, é um título. Eu falei, agora não, tá registrado. Acabou, virou nome. E aí depois agora deve ter muitas... Agora tem várias, agora tem várias. Ela ama. Agora tem várias. Acho que tem umas... Ah, já nem sei. A última vez que eu conheci algumas mães de Calice... Ah, deve ter. Ela já assistiu Game of Thrones? Não. Ainda é muito pesadinho. É, não sei. Eu não assisti, nunca assisti. É pesado? Acho que com uns 15, 16. Eu nunca assisti também. Mas ela sabe que veio de uma série. Sabe, E o Henrique, a Calice que escolheu. Por quê? Porque a gente sempre assistiu muito Flávia Kalina. E quando a Vitória, a irmã, né, a Flávia Kalina teve o filho, a Vitória ficava, ah, eu tenho um Henrique, né? A Calice falou, mãe, eu quero um Henrique. Aí eu falei, tá bom. E aí, assim, é muito louco, né? Porque realmente, quando eu engravidei, veio um Henrique. Porque antes de eu engravidar, eu não sabia se eu ia conseguir fazer um menino. Feio. E o Noah... Mas foi... Henrique é tão lindo. É lindo. E aí o Noah foi, eu tava vendo, eu não sabia que nome dar. Eu achava que era menina, aí ia ser Liana, que é também de Game of Thrones. Só que eu falei, e se for menino? Vai ficar sem nome? Aí eu acho que eu tava vendo um chá de revelação do Christian Figueiredo. Aí pareceu, tipo um... Ele fez um, tipo um... Rebobinou, não sei o que, falou o nome de filho de algum, não sei o que, e falou Noah. Eu falei, nome bonitão, gostei. Pô. Falei, então, amanhã... Eu falei assim, vai ser Liana, mas eu vou deixar o Noah aqui, porque se for menina, já tem esse nome. Aí foi o Noah. Mas vocês entram em consenso, assim, bem facinho, ou fica um? Não, quero esse, não, ele escolheu de um, aquele do outro, era minha vez. Eu amei, era minha vez. Era minha vez, escolhi. É verdade. Eu tentei um ano. É, Juanzinho. Eu falei, ah, toma vergonha na tua cara, garoto. Juanzinho, o nome da criança. Falei, todo mundo escolheu aqui, agora é meu momento. É, aí eu vou de novo. Aí eu ia ficar assim, olhando. Não. Agora não, você tem seu direito. O Henrique vai ter que escolher um e depois o Noah. E aí não. Por aí vai, né? É, aí eu que vou ficando aqui, né? Ô, gente, mas ó, falando sério, dá muito trabalho, dá, mas é uma bênção, né? É. Ai. Nossa, não tem... É, muda tudo, né? Sim. É a razão, né? Sente mó falta, né? Tipo, a gente quer... Ai... Sair um pouquinho, tu fala, poxa, já faltou. Você sai 2 minutos, aí você fala, vamos voltar. Só faltou um grito aqui de uma criança, um negócio caindo no chão, né? Uma adrenalina. Mina perguntou, onde surgiu o apelido Dinos pra família? Ah, do Henrique, né? O Henrique parecia um dinossauro. Aí, eu morava em cima da minha amiga. Aí, outro dia, falando, caraca, cara, meus filhos não são normal, eles parecem uns dinossauros. Acabou. Aí eu comecei a chamar o Henrique de Dino. Aí ficou que todo mundo parece dinossauro, destruidor, né? De grita e tal. A galera acha que é super fofinho, não, gente? É de dinossauro mesmo. Já viu dinossauro? Como é que é? Que acaba com tudo. É isso aí, acaba com tudo, grita. Tadinhos! É meio dinos. Gente, ai, fofos. Jesus. É, Sodré, quando foi que você percebeu que o reconhecimento pelo seu trabalho finalmente havia chegado? Cara, eu não sei... demorei muito, porque eu tenho muito problema, né? Na cabeça. De aceitar. De aceitar, tipo, e de, tipo, ver realmente, entender. É, acho que depois que meu TikTok me convidou pra pro evento, eu falei, eita, caramba, acho que alguém me conhece. E aí, acho que foi a partir desse momento, mas até hoje é muito difícil. Até hoje bate umas crises, tem que fazer terapia, e chorar, e respirar de 8 vezes, soltar incêndio. Eu fiz isso ontem pra eu conseguir dormir, foi a melhor coisa. O quê? Respire, puxando 8 e solta. Assim. É, vai soltando pausado. É isso aí. O que me falaram foi, puxa em 4. E solta. Aí trava em 7 segundos e solta em 5. Aí faz isso até você acalmar. Eu não conseguia dormir. Eu fiz isso umas 7 vezes, eu apaguei. Tipo, bizarro. Porque desacelera, né? Tipo, você começa a respirar muito rápido, para de passar oxigênio, você fica... Você tem que respirar para as paradas de outro. E aí eu acho que você coloca a sua atenção ali, na respiração. Você fica contando, né? Você presta atenção naquilo que você tá fazendo, aí você relaxa. Isso. Aí você bizarro, né? Caralho, foi bizarro ontem que aconteceu. Bizarro. Bem lembrado, ó. Gente, 4 segundos, segura 7 e solta em 5. E vai fazendo isso até relaxar. Isso é muito bom. Aí você devia estar com a adrenalina 1000 também, né, Bruno? Também. Era essa que você fazia ou tem uma outra? Eu não sei. Eu acho que só respira. Eu respiro devagar e vou soltando devagarzinho e tal, pra poder abaixar, tipo... Senão minha cabeça fica queimando, o coração acelerando. É horrível, gente. O que faz hoje? Assim, o que você sabe que se você passar por determinada situação, você... Cara, já fica agitada. Eu tenho muito gatilho, é muito ruim. Tipo, qualquer coisa mesmo. Tipo, se eu acordar num dia... às vezes eu acordo. Já não acordo bem. E o ruim pra mim é a questão que, tipo assim, quando eu tô com gatilho, eu não consigo dormir. Porque eu posso dormir... minha casa é lá no alto. Eu sempre acho que alguém vai invadir minha casa. porque já lembra os traumas, né? Uhum. Eu não consigo dormir na ponta da cama. Eu sempre acho que alguém tá me olhando. Minha corda é uma parada muito louca, tipo... E até o meu rosto. Meu rosto, minhas seguidoras até sabem. Meu rosto incha na hora, quando eu tô com crise de ansiedade. É. Minha pálpebra, meu inchado, tudo inchado. Fica tudo inchado. É horrível. Hoje você tá bem? Hoje. Tô indo. Tá indo. Tá um mês também, não? É. Esse mês é muito difícil pra ela. O mês do aniversário dela lembra muita coisa que ela passou, né? Pô, fala no meu olho, tá lacrimejando. Respira, ó. Em 4, segura em 7... E solta água. Eu percebi que você tá um pouquinho mais... Xoxinha, é. O que aconteceu? Não, é porque... sábado é meu aniversário. E a semana me lembra muita... Sei. Coisa de família, tá ligado? De que tu... Bagulho teu, tipo... Exemplo, é a parte da minha família que eu construí. Tu pensa, tipo, caraca, tipo... Não tive o que é normal, sabe? Tipo, tu se sente meio que... É esquisito. É um sentimento muito esquisito. Aí hoje eu acordei assim. E obrigada por ter vindo, porque eu sei que às vezes nesses momentos, nessas crises, a gente só quer ficar, né, guardadinho em casa, assim, não quer contato. Obrigada. Nada. Por ter vindo pra cá. É, um prazer. Calma que ainda tem, tá? Você ainda tem. Você tem contato com a sua família? Não. Muito não. É mais com a família do Juan? Marco Juan. A mãe dele. Vocês fizeram... Os meus amigos. Acho que os meus amigos hoje são a nossa família. Vocês estão construindo a família de vocês, né? Aí. Já construíram, amor. É, exato. O negócio tá crescendo. É, amor. E tu? Fany, a Ana perguntou. Sempre quis saber se existe uma Cláudia que você tanto fala ou é só brincadeira mesmo. Beijo. Gente, todo mundo pergunta. Quem é essa Cláudia? É minha amiga imaginária, pô. Ah, é uma amiga, não é você? Não, é uma pessoa que me perturba. Cláudia, exemplo. Tô aqui, aí a Cláudia fica. Tem que postar não sei o quê. Manda a galera engajar. Aí eu vou me constranger com o povo? Não, Cláudia. Eu falo, gente, Cláudia tá mandando vocês ir lá comentar no post. Gostei. Tem nada a ver com isso. Entendeu? Eu falo, eu entendo vocês, é muito chato também, mas Cláudia tá pedindo. Aí eu chamo minha rede social de empresa. Eu falei assim, nessa empresa aqui, ninguém trabalha sozinho, entendeu? Cláudia tá mandando. Ah, é isso. É, a Cláudia me... Ô, gente, a Cláudia tá mandando vocês irem lá seguir a Fany, por favor. Vai lá seguir ela, já comenta na última foto, fala, vim do Pod Delas. Ô, gente, segue ela, que custa? Custa nada, pô. Você tá com um livro, nem vai, pô. Um emoji seu, assim? Dinossauro. De dino. É, o dino. Então bota bastante dino aí nos comentários. Bota um monte de dinossauros. É, amor. Você, amiga. Ângela. Fany. Amo te acompanhar. Como é a sua relação com o corpo hoje? Mil beijos. Cara, muito de boa. Tipo assim, depende do dia, né? Mentira, mas assim, hoje em dia eu tô treinando. Então, eu não fico mais, tipo, eu tenho coisas que eu quero mudar. Tipo, eu quero ganhar massa, né? Quero, tipo, melhorar a questão da flacidez. E pra mim tem que treinar pra ganhar bastante massa, pra preencher essas coisas. Mas eu sou muito de boa, não deixo de usar biquíni, nunca deixei. Antes mesmo de eu botar silicone, antes de eu fazer a barriga, sempre andei com a barriga de fora, minha barriga era bem flacidinha, eu tinha piercing, meu peito bem molinho, eu enrolava um rocambole, botava um negócio e pum, o decote era assim. O quê? Um rocambole. Conta essa... Porque ele era bem assim, raro. Aí eu enrolava, prendi aqui, decote. Coisa linda, gente. Não, enrolava o quê? Os peitos, Tatá. Eu achei que era uma meia, alguma coisa. Não, porque ele era muito mole. Tá. Aí dava enroladinho. Isso depois da bariátrica, é. Ah. E aí eu sempre botei na minha cabeça, cara, não, meu corpo, ele, às vezes eu me pressiono, às vezes eu falo, pô, cara, já era pra estar com 72 quilos, né, pá, de massa magra, um bundão. E falou, gente, corpo desse, passou vários processos, 3 filhos, perdeu 55 quilos. Isso, amor. Quer tá atleta. Aí eu... Gente, 55 quilos é uma pessoa? É. Aí eu discuto comigo mesma, né? Mas é muito bom, tipo, se eu tiver que usar uma roupa... curta, eu não tenho terror nenhum. Eu fui tentar terror nenhum. Mas você faria mais cirurgias? Cara, eu tô treinando bastante. Caso, tipo assim, eu ganhei massa magra, meu corpo mudou e ainda ficou alguma coisinha ali, talvez eu faça. Sabe? Porque... Reparadora. Reparadora. Ainda faço talvez alguma... Tem aquela cirurgia que... Né, aquela que cola a parede do... Tipo um laser. Abdômen? É. Ah, é um negócio moderno agora, não é? Isso, aí talvez eu faria, tipo, aqui nos flancos, as costas, que aqui tem uma sobra de pele que eu não tirei, que eu não quis fazer aquela 360. Então, só que agora eu tô fazendo dieta e treinando bastante. Se, tipo, eu ver que, mesmo assim, não, essa flacidez ainda ficou, eu faria. Essa... É, então, porque tem uns tratamentos novos pra flacidez mesmo. Muito... Eu quero fazer depois de ganhar neném, porque... ficar muito... Ele parece que é tipo gruda a pele no tecido, sabe? Mas porque a nossa pele tá solta. É cirurgia? É cirurgia, mas é tipo gruda, é pra grudar, é pra tirar... É tipo um laser que passa, sabe? Esquenta e esse laser vai grudando a pele no tecido. Porque como chama? Eu não sei. Esqueci o nome. Então, me falaram recentemente disso. Eu falei, caraca, vou pesquisar. E é maneiro, porque você, às vezes... Eu não tenho mais pele pra puxar. Mas eu ainda tenho uma flacidezinha. Então, tipo, tem esse negócio que passa e cola a parede abdominal. Ah, então, talvez eu pretenda fazer. Gente, a flacidez... Agora eu tô falando uma coisa que pode ser muito... Desculpa, muita burrice. Mas, assim, a flacidez é um aspecto da pele. E aí ela pode ir melhorando... Se você emagrecer muito, não, porque fica uma sobra de pele. Exemplo, aquela barriga, minha barriga era dilatada, emagreceu e a pele ficou esticada ainda. Ficou aquela pele sobrando. Ela não volta mais. Ela não volta. Não, mas tipo, ó, eu engravidei. Hã? É, eu tinha diástase, então eu tive que fazer... Minha diástase era violenta, ela teve que amarrar no meio dos lados. Porque minha diástase era muito grande. Por exemplo, tive neném. Aí, depois da Bia, eu lembro que acho que nos primeiros... Não, primeiro um ano, vai. A minha barriga era muito flácida. Eu lembro que eu emagreci, só que a pele ficava com uma textura diferente. Mas essa aí eu acho que volta ainda. Então, aí eu fiz um negócio, tipo um ultrassom, assim, um negócio que no dermato do Rafael. Radiofrequência. Eu fiz acho que uma ou duas sessões já deu uma melhora que eu falava, caraca, gente, parece que é outra pele. É, porque a sua não é, tipo, aquela sobra de pele. É uma flacidez mais tranquila, sabe? De gestação. Sobra de pele, tipo, engordou muito. Aí você emagreceu, mas aquela pele ficou sobrando, porque esticou muito e não tem como ela voltar. Entendeu? Aí agora eu tô treinando pra ver. A do braço você fez separadora também? Não fiz. Eu só fiz peito e barriga. Aí não fez do braço. E também nossa, a recuperação deve ser difícil, né? A reparadora, tanto de silicone quanto barriga, você também fez pelo convênio ou não? Não, eu fiz com outra equipe. Eu não quis fazer pelo convênio, que eu fiquei... É muita burocracia. Mas porque demora, mas tem eles fazem. A reparadora, ela é uma continuação de tratamento. Você pode fazer. Mas como eu queria fazer rápido, eu falei, não, vou fazer... Entendi. A Gabi tá dizendo que chama body tate. Body tate? O negócio de colar. Mas tem outras coisas também, tipo colágeno, essas coisas que dá uma esticada, melhora, né? Eu não sei se pra sobra de pele tem, tipo, pra esse negócio de... porque é bastante, né? Não tem, acho que não... Deve ser um conjunto, né, gente? Nada é milagroso. Milena, Fany, pretende se mudar pra São Paulo, visto que sempre tem trabalhos por aqui? Então, não. Pô, gente, mó cariocona, entendeu? De ficar lá no Rio. Então, não. Cara, eu amo o Rio de Janeiro. Eu venho pra cá, eu pego um aviãozinho, um ônibus, um negócio, rapidinho, né, pisquei, tô aqui, pô. Ainda aproveito pra dormir sem as crianças, que às vezes tu dorme com um monte de criança gritando. Tu tá no ônibus, um cobertor virou pro lado, 6 horas dormindo, de boa, sem criança gritando. Ah. Nossa, eu entendo, sabia? Porque, gente, eu amo a minha filha, mais que tudo nesse mundo. Às vezes é só um descansinho, né? Uma noite, você fala só um negocinho aqui, rapidinho, só olha e já volta. Aí eu agora, eu tenho um trabalho fora, aí eu falei, não, mas tem um pod e tal. Aí não, quer saber, eu vou falar com a Bu, pra gente dar um jeitinho, cara, porque eu quero viajar. Eu tô precisando, vai só eu, entendeu? Tô precisando, 3 dias. Aí vai obedecer, tu vai chegar lá, tu vai falar. E se a gente for levar pra Bia aqui, trazer a Bia aqui? Eu sou assim, eu falo, não, eu vou sair, não sei o que de nada. Uma saudade, só faltou uma criança aqui gritando, sabe? Olha aqui, agora uma pergunta de mãe que só tem uma filha por enquanto. Como que é, gente? Ama igual? Ama igual. Ama igual, se estressa igual, é a mesma coisa, cara. Não, mas é porque eu penso que é um amor tão grande que você fala, como que eu vou amar mais uma pessoinha desse jeito aqui? É igualzinho, tipo, mano, você mata e morre. Tem preferido? Não tem. Pode contar. Não, juro por Deus, não tem preferido, gente. Não tem como ter preferido. Tem, fala. Não, tem. Deve ser foda, né? É muito fácil você... Exatamente, são 3 seres humanos. Cada um te estressa de uma maneira. E cada um tem um jeitinho, entendeu? Cara, não tem como. Ai, boa saudade. Ah, já tá com saudade. Você volta quando? Eu ia falar, vocês voltam quando? Amanhã, de manhã cedo. Então hoje você ainda dorme... Ainda durmo de boa. Ainda durmo levinha. Posso comer sem ter criança meter a mão no meu prato, sem destruindo... Olha aqui, eu não sei se eu já perguntei isso, mas você consegue ter uma rotina? Eu tento muito ter uma rotina, mas é difícil. Mas eu tento, tipo, botar eles, acordar, ficar com eles, botar pra dormir, escola, né? Tá, mas vocês acordam cedo? Uhum. E vão dormir cedo ou não? A gente tenta. A gente, até que a gente dorme, né? Umas 10 horas. É que a gente... Eu sou atleta, né? Não sei se tu sabe que eu sou atleta, que eu malho. Então, vai de manhã? Às 6 da manhã eu tô de pé. Que tomando isso? Um pré-treino, indo treinar. E aí, quando eu volto, a gente acorda eles, o Juan leva pra natação e a gente tenta manter, tipo assim, a rotina mais limpa possível. Às vezes não tem como fazer tudo a mesma coisa, que tem dia que eu tô gravando, saindo, mas a gente tenta manter uma rotina ao máximo, porque eles melhoram muito quando eles estão fora da rotina, misericórdia, né? É. Eles parecem outras crianças, falam, gente, que é isso? Vocês têm costume de ir pra praia, assim? Não. Não? Gente, ó, eu com filho, a gente gosta de ir pra praia. Sozinho, porque quer ir no mar, e olha um, e olha outro, aí é multidão. Gente, medo, né? É bom que a gente tá isolado. Tipo... No Rio de Janeiro, o Henrique gosta de ficar na areia. Como é que vai ficar na areia no Rio de Janeiro? Não tem como. E lá a cavana é muito lotada. Tu senta aqui, a pessoa aqui... E eu pensando em levar a Bia pra lá. Não. Tem que ser região dos lagos, né? Região dos lagos ou Costa Verde. Região dos lagos ou Costa Verde. Porque é mais tranquila, mais vazia. Dependendo da época também. Não, mas assim, bem mais tranquilo. E acho que dia de semana também, sei lá, tipo, 2 da tarde, isso. Não, é porque lá no Rio... Acontece, cara. Tem gente na praia. É muito cheio. É ali, né? O quintal. Mas vocês moram próximo da praia? É próximo, mas não é tão próximo, mas é próximo. 20 minutos de carro. 20 minutos, pertinho. 20 minutos no Rio é muito perto, né? Que é que nem aqui, 20 minutos é do lado. Nossa, no mesmo bairro. 20 minutos pra gente é... Daqui pra minha casa, pra Bu, dava 20 minutos. Aqui em Alphaville. Lembra? É longe, né? E lá é tudo trânsito também, que nem aqui, né? Cara, chega uma hora que para tudo. É uma merda. Imagina. A gente dá até preguiça de sair. A gente sai, tipo, caraca, vai demorar pra voltar, que a gente fica preso no trânsito. E o que vocês mais gostam de fazer quando vocês estão sem as crianças? Além disso, assim, depois de 2 semanas assim, eu acho que ver série, né? Comer. Muita série, come e vê série. E vocês têm um negócio de um esperar o outro fazer churrasco. Sim. Tipo, não tem uma série que ninguém pode ver sem o outro? Ninguém. Qual que é? Qual que vocês estão assistindo agora no momento? You, vai voltar agora. You. Já tô assistindo também a terceira, quarta. A gente vê muita coisa, cara. Cara, a gente vê muita coisa. A gente vê um aí, para. Começa a ver. É muita série que não tem nada a ver com a outra. Cara, mas que horas vocês conseguem ver? Cara, exatamente. Que hora que a gente consegue ver? A gente consegue, né? E também não sei, pô. Às vezes eles dormem, né? Cara, porque eu não consigo, gente. Não, às vezes eles dão uma acalmada. Acho que é os domingos. Domingo que geralmente eu tiro pra sumir, tipo, tirar uma folga da internet, não gravar. E aí, tipo, acho que todo mundo fica mais calmo. Que a gente fica jogado no sofá, as crianças juntas ali, às vezes desenhando, brincando, correndo. Às vezes, tipo, lá em cima, correndo, né? Você tem esse detox das redes, então? Tenho. Não, tem que tirar um dia, senão eu fico muito atacada, que eu me cobro muito o tempo todo. Eu fico trabalhando. Todo mundo se cobra, né, gente? Por quê? Aí se eu não sair um pouquinho, eu fico destruída da cabeça. E assistir série com criança vai ser diferente, né? Tipo, você... pausa ali no meio do episódio, depois volta de 2, 3 dias. Isso não, é até porque a criança não pode ver tudo, né? Então, exatamente. Tem que pular. Às vezes bota um filme com eles também. The Last of Us também, que a gente tá aqui. The Last of Us. Tá bom, então, The Last of Us. Ai, falaram, é bom mesmo. A gente viu um pouco já. É só no HBO, não tem na Netflix, Prime? Não tem. No semanal ainda. Está no 6º episódio. Dá pra assistir de graça? Será? O que você instalou? Você instalou o pescoço? Aham. Pô, gente. Eu amo também. É uma delícia, né? Só comer faz assim, caraca. Né, amiga? De um lado pro outro. Amiga, quem que leu a pergunta? Foi eu ou você? Foi tu. Sim. Foi tu. Agora é tu. Eu não tenho... Eu tô sem... Então como é que você tava vendo? A Pam me mandou. Agora eu tenho, hein? Agora eu tenho! Eu tô com o celular dos outros, né? Caroline Lourenço mandou um superchat aqui pra você. Sou fã. A Fany nos faz entender que é possível chegar lá. Minhas 3 musas juntas, eu amo. Beijos, meninas. Ai, beijo, Caroline. Um beijo, Carol. Gente. Que máximo. Sério, amei. Amei te conhecer. Espero que você esteja bem. Espero que você esteja... Né? Melhora um pouco esse papo gostoso que a gente teve. Prazer. Muito obrigada. Sério. Prazerzão. Estou muito feliz. A gente também. Que tá, tá doida. Uma honra tá aqui. Tá maluco. Ai, fofa. A gente... Não, a honra é toda nossa. Muito sucesso. Seu 1 milhão já tá aí. Amém. Conte com a gente, volte mais vezes. A gente ama receber. E parabéns pela sua família, obrigada, por tudo que vocês construíram. Obrigada. E agora, gente, vem aí, né, a nossa dancinha. Ah, é verdade. A gente vai ter que fazer a nossa dancinha, tá? Você sabe, né? Ai, minha filha, quebro tudo. Você não sabe essa. Ô, vamos dançar essa aí, ó. A do Fafá. Do Fafá. É. Vamos dançar essa. Vamos. É fácil? É, sim, né? Agora a gente só faz essa parte então, aí. Tá. Só vamos fazer só essa parte. Pode ser? Bom. Pode ser. Fechou. Ô, gente, antes da gente terminar, vai lá seguir a Fany. Você já seguiu? Você já seguiu a Fany, gente? Segue ela, ajuda a bater 1 milhão. Por favor, gente. Por favor. Foi o Bom Talvão que veio aqui que bateu a meta, não foi? Foi, acho que era de 500 mil, né? É. Vai, gente. Ramon também. Ajuda aí. O Ramon. O Ramon. Verdade. Vai, galera. Ajuda aí. Gente, o Ramon nunca mais apareceu no meu TikTok. Ele tá bem? Eu acho que ele tá viajando. Ele tá, acho que em Nova York, alguma coisa assim. Ai, fazendo... acho que ele voltou já. Não, não. Ele tava fazendo... Ele precisou ficar pra fazer um trabalho. Ah, tá. Aí ele tava até num show do Bruno Mars, alguma coisa assim. Ai, gente, é mas ele tá ali... Tá lá mocota. Internacional. É. Um beijo, gente. Muito obrigada. Beijo. Até amanhã. Beijo!